Bom dia a todos. Chaval, 6 de dezembro de 2021, vamos dar início à 34a sessão ordinária do ano. Gostaria de dar, pedir à secretária para que lesse a ata da sessão anterior. Bom dia a todos. Ata da sessão ordinária, realizada no dia 29 de novembro de 2021. Ata da 33ª sessão ordinária, segunda-feira, dia 29 de novembro de 2021. A ter início às 9 horas, no Salão no... da Presidência do Prédio da Câmara Municipal de Chaval, situado na Praça da Câmara Municipal, Sendo presidida pelo presidente, vereador Nofre Magalhães Gomes, e secretariada por mim, vereadora Felista Silva. Verificando-se a presença dos demais vereadores, o senhor presidente, invocando a proteção de Deus, declarou aberta a sessão, passando a leitura da ata anterior à secretária, a qual foi lida e em seguida assinada pelos vereadores presentes. Ao iniciar os trabalhos, o presidente verificou que havia sobre a mesa os seguintes documentos: projeto de lei do legislativo número 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36 e 37. De autoria dos vereadores Antônio Teles Magalhães, Carlos Henrique Vera. Fernanda Eduardo, Onofre Magalhães e vereadora Felice da Silva. Os quais dispõe do 25. Denomina de Gerardo de Freitas Rios, a rua do loteamento Pôr do Sol, com início na rodovia Estadual CE 85, com término na rua Vicente Pereira Lima, no bairro do Oliveira, no município de Chaval. Número 25, denomina de Joyce Maria de Almeida Ângelo, rua no loteamento Pôr do Sol, com início na rodovia Estadual CE com término na Rua Vicente Pereira Lima. É, no projeto de Lei número 27 que denomina Avenida Ayrto Carneiro na Rua do Loteamento Pôr do Sol, com início na Rodovia Estadual e término na Rua Vicente Pereira Lima, no bairro de Oliveira. Número 28 que denomina Maria Claudete Pinto Pereira a Rua do Loteamento Pôr do Sol, com início na Rodovia Estadual CE, com término na Rua Vicente Pereira Lima. É, número 30, que denomina de Vicente Magalhães Terles, a Rua do Loteamento Pôr do Sol, com início na rodovia estadual 85 e termina na rua Vicente Pereira Lima. É, número 31, que dispõe sobre a garantia que os agressores de mulheres e meninas não possam assumir cargos públicos é, e dar outras providências. Número 32, que denomina de Maria Sotero Veras, a Rua do Loteamento Pôr do Sol. Com início na rodovia estadual e termina na Vicente Pereira Lima, no bairro do Escondido do Oliveira. Número 33, que denomina de Marinete Ricardo da Silva, a rua do loteamento Pôr do sol, com início na rodovia estadual e com término na rua Vicente Pereira Lima. Número 34, que denomina de Maria do Socorro Rocha Veras, a rua do loteamento Pôr do sol, no início da rodovia estadual, com término na rua Vicente Pereira Lima. Número 35, que denomina de José da Conceição, a rua com início na rua Grijalva Carneiro e com término na rua da Travessa Antônio Cajubá de Brito. 36, que denomina de Paulo Márcio do Nascimento Rocha, a rua com início na Antônio Cajubá de Brito e término na Antônio Durval de Brito. Número 37, que denomina de Antônio Evaristo Costa, a rua com início na rua Manuel Fiel de Araújo até a rua Paulo Márcio do Nascimento Rocha. Aparecer também do número 36, 37, 38, 39, 40, 41 e 42, da Comissão de Justiça e Redação, a quais opinaram pela aprovação do projeto de lei do Legislativo número 25, 26, 27, 28, 30, 31, 32, dos requerimentos número 76 77, de autoria da vereadora Sandra Helena, e os demais vereadores que solicitam. É, o secretário Maurício Melo Mendes, para que eu mesmo providencie a entrega casa, nesta Casa Legislativa, a prestação de contas do Fundeb, referente ao mês de janeiro a outubro de 2021, mês a mês, bem como cópia das atas das reuniões do Conselho do Fundeb. O número 77 solicita ao secretário de Educação do Município, Maurício Melo, que estude a possibilidade de conceder o abono do 14 salário dos profissionais da educação. Efetivo no exercício destinado ao atingimento dos gastos mínimos dos 70% dos recursos totais do Fundeb. É, teve o parecer prévio o número 42 do Tribunal de Contas do Estado do Ceará, datado em 21 de maio de 2019. Referente ao processo número 51-28, da natureza de prestação de conta do governo do município no exercício 2013, de responsabilidade do senhor Francisco Carneiro Pacheco Neto, ex-prefeito municipal. Após a leitura das matérias em pauta, o presidente, através de votação nominal, colocou em votação os requerimentos números 76 e 77, sendo aprovados por unanimidade com ressalva da senhora vereadora Felista Silva, Fernanda Eduardo e da em seguida, colocou em votação, através da votação nominal, é, os projetos de lei do legislativo número 25, 26, 27, 28, 30, 31 e 32, juntamente com os pareceres, número 36, 37, 38, 39, 40 e 42, da Comissão de Justiça e Redação. Sendo os mesmos aprovados por unanimidade. Os vereadores presentes aprovados por unanimidade pelos vereadores presentes. Logo após o senhor presidente comunicou sobre o parecer prévio do Tribunal de Contas do Estado do Ceará. Os projetos de lei legislativo 34, 35, 33, 34, 35 serão encaminhados e analisados pelas comissões. Comentou sobre a transparência de sua administração e que qualquer cidadão poderá confirmar através do portal da transparência onde tem tudo publicado, esclarecendo o assunto. Como não havia mais nenhuma matéria a ser discutida, passou a palavra ao plenário. O senhor vereador Ítalo Pacheto comentou sobre o projeto de lei de sua autoria, em homenagem à vereadora Claudete Pinto, o qual foi barrada por duas vezes, solicitando respeito aos deputados e aos vereadores que fosse cumprido de acordo o acordo realizado nesta casa, que a próxima obra realizada o município, do município, a ex-vereadora seria homenageada. A vereadora Fernanda não tem humildade por uma pessoa que Deus já o levou. Mas deixo claro que não tem nada contra o ex-prefeito Francisco de Assis Brandão meireles que seria importante que o senhor presidente colocasse os dois projetos em votação. O presidente esclareceu que o referido projeto também já foi protocolado no Estado pelo deputado Romeu Aldiqueri. O vereador pacheco relatou que seria mais justo que o saudoso humano o qual foi, por muitas vezes, secretário de Assistência Social no município de Chaval, fosse homenageado no CRAS. Comentou sobre os festejos de Nossa Senhora de Lourdes, onde foi citado que estava tudo escuro, a regata de canoas, uma negação, mesmo sendo uma tradição no município. Os próprios pescadores que tiveram que tomar a iniciativa para a realização. O prefeito, através de requerimento verbal, que seja realizada uma reforma no trapiche do Porto do Mosquito, o qual se encontra danificado. O presidente colocou em votação, através de votação nominal, o requerimento verbal da autoria do vereador Hítler Pacheco, sendo mesmo aprovado por unanimidade. A, Sandra, a vereadora Sandelena, que esclareceu que votou a favor do requerimento, o vereador Hítler Pacheco, mas já tomou conhecimento que é uma licitação no sentido da realização da reforma do Porto do Mosquito, a empresas Mike Construção, as companhias no valor de R$ 31 mil. Reais. A vereadora Felista Silva reforçou o, pe o pedido que já existe um projeto para a reurbanização do Porto, onde estão aguardando a verba no valor de um milhão de reais. O vereador Ídolo Pacheco comentou sobre a reforma que está sendo realizada na quadra do Proaris, o qual tomou conhecimento que a mesma empresa que está realizando a obra está sendo investigada pela Polícia Federal. Mas se isso só está acontecendo está realizado. E, mas isso só acontecia na época dos pachecos. O vereador Antônio Teles comentou sobre os fechejos e agradeceu ao padre Erlando pelo trabalho qual vem realizando na paróquia Santo Antônio. Comentou sobre a cultura e a quantidade de talentos existentes no município, relembrando a banda de música que se tornou um sonho de vê-la novamente funcionando com todos os componentes. Mas, infelizmente, o município não dispõe dos recursos para mantê-la, esclarecendo o assunto. Comentou sobre a realização da regata. O qual teve a satisfação de acompanhar juntamente com os pescadores, comunicou que no dia 17 a 23 de dezembro será comemorada a, sema... de dezembro, será comemorada a Semana do Evangelho e convida a todos a participarem. A vereadora Sandra Helena comentou sobre os requerimentos de sua autoria e agradeceu o apoio de todos. Comentou sobre os precatórios e sobre a votação da PEC, onde os deputados Roberto Monteiro, apoiado pelo vinho prefeito, votou é, a favor da PEC 23. Votou a favor da PEC 23, mas tem certeza, se o dinheiro for liberado, o seu prefeito não vai se opor a pagar, porque é um direito do professor, onde há algum tempo atrás, em suas redes sociais, ele citou que tinha pago os precatórios, onde, na verdade, nem tinha pago e nem tinha sido liberado, que é para ser pago até mais de 2022. Relembrou que o prefeito, em 2016, em sua campanha para prefeito, esteve presente na reunião da PEOC. Os professores, o qual deixou em pauta queria ampliar os professores que estão na justiça, referente ao concurso realizado em 2003, pelo ex-prefeito Paulo Sérgio de Almeida Pacheco. Esclarecendo que a administração passada errou e a atual também está errando por não cumprir a promessa feita em 2016. Esclarecendo o assunto. Comentou sobre a academia ao ar livre que os aparelhos estão sendo quebrados. E, e não está sendo realizada manutenção. Solicitou através de requerimento verbal para que seja realizada a manutenção dos aparelhos. O presidente colocou em votação através de votação nominal, o qual foi aprovado por unanimidade. A vereadora Sandra relatou a importância da manutenção dos equipamentos para que, para que se acabe como acabou o que existia no Porto do Mosquito. Sobre o que foi citado pelo senhor presidente a respeito da sessão extra, onde o mesmo citou, até sobre as propinas que os outros vereadores no passado teriam recebido, esclarecendo que os vereadores só participam da sessão extra se quiserem, e que o senhor presidente não pode falar esse tipo de coisa, porque terá que provar. Então, da forma que foi citado pelo presidente, o mesmo o acusou. Acusou sua pessoa e o ex-vereador, nessa casa, Cajo. Casa hoje, atual prefeito de receber propina. E afirmou que já participou da sessão mestra nessa casa e nunca recebeu propina nessa administração atual. O senhor presidente. O senhor presidente esclareceu que no passado teve, esteve propina, mas hoje não tem mais. A vereadora Sandra Helena indagou a líder do prefeito sobre o programa PA Leite, solicitando que a mesma traga por escrito o que está faltando para que haja distribuição. Comentou sobre o selo Unicef, o qual vem acompanhando através das redes sociais, que vem torcendo para que o município alcance esse objetivo. Comentou sobre uma licitação de promoção de festividades, interesses de diversas unidades gestoras do município de Chaval, no valor de R$ 73 mil. Reais, 15 de outubro a 9 de novembro, indagando se essas festividades não eram para serem realizadas a regata. Citando o nome da empresa Clemar so Clema Souza de Carvalho. E que irá buscar de mais informações. O vereador Carlos Henrique Veras comentou sobre os fecheiros ocorridos no município e sobre a falta de água, onde a CAGES mais uma vez deixou da mesma a desejar, da mesma forma que acontece todos os anos durante o período do festejo. Comentou sobre a visita que fez à escola da localidade do Cafundó e solicitou, através de requerimento verbal, que seja construído um muro na referida escola. O presidente colocou em votação, através de votação nominal, o requerimento verbal da autoria do vereador Carlinhos, sendo que o mesmo foi aprovado por unanimidade. Carlos Henrique Sen, é, agradeceu o apoio dos colegas vereadores no requerimento verbal, o apresentou. Agradeceu também o apoio nos projetos de lei de sua autoria, o qual homenageou a vereadora Claudete Pinto e Joyce, a irmã do ex-prefeito. A vereadora Patrícia Brito justificou sua ausência na sessão extraordinária ocorrida nesta casa, mas sempre faz de tudo para que não falte nas segundas-feiras e, quando acontece faltar, é por causa de problemas de saúde. Comentou sobre os festejos onde teve a oportunidade de participar, andando, observando com visitas nas barracas e pôde observar uma falta de preparo no gestor maior. Senhor prefeito não teve sequer nenhum assistencialismo no município, não criaram uma programação, nenhum cronograma decente nas datas principais. As principais foram esquecidas, como se não tivesse administrador e nenhuma equipe de mídias. Foram nove noites esquecidas, mas muito lembrado um pequeno palanque político que aconteceu nas novenas. Acredita que religião não deve se misturar com políticas. A não ser para fazer políticas públicas para o município. E não em pleno aniversário do município e por liticar. Uma falta de maturidade de não administrar o município. Comentou que passou no bairro da Caçamba, onde lá tem um espaço em frente ao posto, no qual existe. Qual existe vários projetos nessa casa para a construção de uma praça? Onde uma vereadora chegou a citar que o, o referido terreno é de propriedade de um cidadão chavalense e indagou que, se próximo ao Poares foi desabrigado um terreno para a construção da Areninha, por que não se faz esse benefício para melhorar o bairro e construir uma praça em frente ao posto de saúde? Com relação à regata, citou, citou que sentiu muita falta do senhor Ezequias, uma pessoa ímpar, sem ser político, e que preservava a regata. E que sempre centralizava a chegada no Porto do Mosquito, na forma que sempre fazia há 30 anos. Mas nesse ano não fizeram questão de ajudar e nem divulgar. Foram os próprios canoeiros que se empenharam nessa busca. Deseja que no próximo ano o festejo esteja melhor, porque esse ano esqueceram o festejo e é a regata e o aniversário do município. E o que pode observar da atual administração é a falta de compromisso com os idosos, crianças e adolescentes. Relembrou um projeto de lei aprovado antes do início da pandemia referente à banda de música, mas que encontra-se guardado. O dinheiro que veio para essa compra dos instrumentos da banda é também está guardado, mas só se trabalha em políticas públicas em Chaval, se vier do governo federal ou estadual. Porque o gestor daqui juntamente com Juntamente com o gestor maior, não tem capacidade de criar um desenvolvimento melhor para o município, deixando a desejar no esporte, saúde e educação. A única secretaria que se manifestou foi de ação social realizando o kit do bebê, mas tomou conhecimento que é a iniciativa do governo federal, não iniciativa criada pela assistência social. Mas aqui, tudo que circula no município de Chaval, sexta básica, medicamento, não sai da cabeça do gestor. São todos projetos criados pelo governo federal e que se dá continuidade porque não tem a capacidade de criar uma, criar uma política própria. Parabenizou a vereadora Fernanda Eduardo pelo projeto de lei de sua autoria, mas que a mesma poderia complementar o texto, que ficaria bem melhor dessa forma. Dispõe sobre a garantia que agressores, assediadores sexuais de mulheres e meninas não pudessem assumir cargos públicos no município de Chaval. Solicitou melhorias na eliminação da praça, da praça do Parquinho, porque somente as câmaras não resolve a situação. A vereadora Fernanda Eduardo comentou sobre os fecheiros de Nossa Senhora de Lourdes e sobre como. E sobre recomendação de juiz, onde o município não poderia realizar eventos. Comentou que o prefeito participou de duas reuniões em Sobral para um alerta do que vem acontecendo nas regiões vizinhas, onde o Sobral, os leitos de UTI, estão lotados. E com isso, não se pode dizer que a pandemia acabou. Sobre o que foi citado pelo vereador Ítalo Pacheco, o qual citou que a cidade estava toda escura, solicitou ao mesmo que mostre os postes que estão apagados na cidade. Com relação à regata. O município não poderia fazer regata. O que o prefeito e os vereadores ajudaram a mesma foram for uma, da mesma forma que fez a vereadora Patrícia Brito, como foi feito no ano passado. Sobre a licitação dos 73 mil, citado pela vereadora Sandra Helena, para se fazer eventos, esclarece que o valor da licitação não está dizendo que o valor é para gastar em um mês ou para a realização de regata. Foi usado nos festejos com sons e com outras. outras Outras coisas, mas deixa claro que, se não está aqui para dizer, o que o município fez, esclarecendo o assunto. Sobre o acordo citado pelo vereador Itur Pacheco, que a próxima obra seria colocada o no nome da ex-vereadora Claudete Pinto, falou apenas que teria muitas obras para serem feitas e que poderia ser colocado o nome dela. E que essa não foi protocolada, que essa foi protocolada com o nome do Dr Meirelles no dia da sessão. O projeto já estava pronto, estava apenas aguardando ele assinar a ordem. Na hora do que foi assinado a ordem, sua pessoa protocolou o projeto e tem como provar. Mas deixa claro que não está perseguindo os mortos, como foi citado pelo vereador Itu Pacheco. Citou que seu esposo também não foi vereador nessa ca... que também foi vereador nesta casa, mas nunca brigou para que se fosse colocado o nome de seus familiares e afirmou que também não está brigando por ninguém, apenas protocolou o seu projeto. E vem outra pessoa querendo retirar. Com essa atitude que está sendo. Ela é que está sendo perseguida. É sua pessoa com uma coisa que nunca se viu acontecer nesta casa. A senhora vereadora Sandra Helena citou que a mãe. Da senhora vereadora Fernanda Eduardo, não tem nada com o município. E a vereadora colocou o nome dela no CRAS. A vereadora Felicita Silva solicitou. Solici... A vereadora Felista Silva comentou sobre o projeto de lei do legislativo 36 e 37 de sua autoria e comentou que prestou homenagem no dia 22, onde vem. Em vez de colocar pontos turísticos na cidade, na, na, na postagem, postou fotos de pessoas que, de alguma forma ou de outra, contribuiu ou contribuirão muito com o município. Comentou sobre a presença dos deputados Romeu Aldiguer e Roberto Monteiro no município. Citou que sua pessoa ajudou também na articulação dos festejos de Nossa Senhora de Lourdes. E agradeceu, em nome de toda a população chavalense e da igreja, as atribuições dadas não só a eles, mas também toda a comunidade que se manifestou e vereadores que também contribuíram. Comentou sobre o que tinha foi citado que foi esquecido no período dos seches e afirmou que tinha uma programação feita. Mas, no dia 17, o munic... o pre... 17 de novembro, o prefeito de Aracati, senhor Bismarck Maia, recebeu uma multa milionária de meio milhão de reais por ter realizado um festival. E com isso retrocederam, porque isso se chama responsabilidade e compromisso. Porque uma banda na praça, todo mundo gosta, mas ninguém estaria protegido com máscara como estavam nas novendas. E o Ministério Público também proibiu a realização de festas. Comentou que esteve juntamente com o senhor bispo e alguns vereadores agradecendo pela linda festa, porque pôde se observar que o povo não participa somente pelas festas, e que o povo vem pela fé e por serem devotos. E o bom é que os 73 citados aqui nessa casa promoveu tudo aquilo através de parceria. E a festa de Nossa Senhora de Lourdes está registrada no caderno cultural do município. E com isso ajuda a promover o município, porque o sonho estava bom tinha transmissão ao vivo, tinha telão e se tinha outros, e isso tinha os outros anos, mas era custeado pela igreja em participação com o município. Sobre o que foi citado de novena como palco político, agradeceu ao padre Antônio Carneiro, fundador do município de Chaval, saindo em 1866 de Viçosa para o Boaçu e ao identificar Chaval em sete dias estabeleceu seu primeiro arranchado no porto da missa. E o motivo da vinda dele foi uma desilusão política, o qual era deputado federal pelo Partido Liberal, e o que quer dizer é que a igreja não é política. Esclarece o que é política, mas a interpretação de política cabe a cada um de, de nós a forma de interpretar. E afirmou que a política é porque quer, a política é para quem quer o bem comum de todos e que irá fazer o poder pela melhoria do povo chavalense esclarecendo o assunto. Comentou sobre o projeto de lei de sua autoria, juntamente com a paróquia, é, denominando Piagem, um projeto da Caritas Brasileira, o qual sua pessoa é membro, atendendo 15 jovens, estendendo para 16, que gostaria de poder atender muito mais, porque antes de ser vereadora já fazia, já fazia parte da política social, afirmando que irá continuar e que logo após irá participar do seminário. Vereadora Clea Machado comentou sobre os festejos de Nossa Senhora de Lourdes e agradeceu a todos que participaram, sempre obedecendo os critérios, exigindo o uso de máscaras, e os deputados Romeu e a presença dos deputados Romeu Aldeguel e Robélio Monteiro, pela premiação maior, que foi a Moto Pop. Parabenizando a ganhadora do prêmio. Comentou sobre o dia 22, data de comemoração dos 70 anos de emancipação política do município. Mas, infelizmente, infelizmente ainda não estão liberados a realizar grandes eventos, onde até a regata de canoa foi simplificada. Pelo fato de ter sido necessário. Ser dessa forma devido às restrições. Comentou sobre a vinda do caminhão Amigo do Peito e das ações realizadas sobre a prevenção de câncer de próstata. É, em, agradeceu em nome do prefeito a todos que participaram do almoço pela recepção dos deputados e esclarece que, infelizmente, não se pode fazer grandes festas, e o o município, as festas que o município merece. Comentou que fizeram visita na paróquia e agradeceu a Deus, ao bispo e ao padre Erlando pelas bênçãos recebidas para a população chavalense. Sobre o que foi citado, sobre a iluminação pública, afirmou que Chaval nunca esteve tão iluminado como está hoje, porque o prefeito tem a equipe da cidade nas localidades para identificarem as lâmpadas queimadas. Porque o município tem um gestor compromissado. Discussou quando citaram que o festejo desse ano foi um dos piores. Mas se o prefeito tivesse colocado banda na praça, hoje estaria sendo criticado. Com relação ao parque infantil, citou que antes da inauguração teve que ser feita manutenção. Isso deixa triste, porque lá é um patrimônio de todos e que seria importante o zelo da população. Afirma que sempre que for preciso será feita a manutenção. Como também no trapiche do Porto do Mosquito. A vereadora Sandra Helena relembrou o requerimento de sua autoria, o qual solicitava a pavimentação do calçamento da Rua Caju da Brito, esclarecendo que está frisando a referida rua porque não foi somente nessa administração que vem fazendo essa solicitação, a qual se estende até a Vila Nova. Com relação ao valor de 73 mil, o qual comentou, esclareceu que não, que não citou que ia ser gasto apenas. Gasto, apenas indagou para que o valor citado seria destinado e que trouxesse por escrito quais seriam as atividades. Esclareceu que, para chegar onde chegou, é professora concursada no município e enfermeira e sempre gostou de trabalhar no social. E para que pudesse chegar até a, cadeia de, a cadeira de vereadora, soou muito e agradecer a Deus e ao povo de Chaval. E sempre deixou claro que nunca precisou de ajuda de líder político, ex-prefeito prefeito. prefeito. Porque sempre batalhou, porque aprendeu a ser de sua mãe independente. Sobre o projeto do SEI, onde está havendo a polêmica, que sua pessoa está querendo que seja o nome da sua mãe, deixa claro que a vereadora Fernanda Eduardo, quem faz mandato. Quem faz mandado nessa cidade ou alguém indicado por ele de não ter nenhum órgão político sobre o nome da sua mãe Claudete, porque é uma administração suja, porque querem que fique puxando o saco e a sua pessoa não puxa saco nem de prefeito nem de primeira dama. Com muitos ficam bajulando para conseguir alguma coisa, porque não precisa disso, citando que a vereadora prejudicou sim sua mãe e que viu sua mãe morta em frente e porque foi culpada sim. Porque os estresses dela foi causada por você, vereadora. E agora quer perseguir sua mãe até depois de morta. Afirmou que a Sandra Helena não é Claudete Pinto, porque a Claudete Pinto nunca se rebaixou a você e nem a sua pessoa. Irá se rebaixar. Citou que a vereadora Fernanda é, não quer o nome de sua família, mas faz questão de colocar o nome de seus entes queridos nos órgãos públicos. Principalmente o nome de sua mãe vereadora. No, principalmente o nome da vereadora. A mãe da vereadora no Crais que não tem nada a ver, onde o projeto não contém nem justificativa. Indagou qual foi o benefício que ela fez do povo de Chaval. Esclareceu que não quer ouvir nem falar e não quer ser atingida e também não quem não quer ser atingida não atinja. Afirmou que continuará visitando as secretarias de educação, assistência social e saúde e no dia que for barrada, ela levará ao Ministério Público porque tudo aqui é do povo. É... Afirmou novamente que faz questão que não seja colocado o nome de sua mãe, porque quem fez sua pessoa romper com ele foi a ilustre vereadora Fernanda, onde na época fez três vereadores romper com um referido prefeito. E com isso é que ela acaba com a política do marido. Esclarece que gosta das vereadoras Archicleia e Felicita Silva. E afirmou que com seu voto e com seu trabalho, ela não ganha mais, porque a vereadora Fernanda é conhecedora, quem colocou o marido dela em cima, de 2015 a 2016, foi sua pessoa juntamente com o ex-vereador Bola. Porque na época a vereadora era humilde, mas hoje o poder subiu na cabeça. Agradecer ao vereador Carlos Henrique por ter colocado o nome de sua mãe, mas aí pedir para ela retirar. O presidente citou que a sua pessoa, que foi homenageada a mãe da vereadora, é sua tia e que prestou sim serviços sociais para que a população chavalense com favores, porque nenhum político faz favor para ninguém, faz com interesse em alguma coisa. A vereadora Felista Silva citou que observou que em outros municípios já estão pagando o abono dos professores. Procurou o secretário de Educação, Maurício Melo, para uma conversa como vereadora e presidente da Comissão de Educação, Saúde e Assistência Social. vereadora sobre o 70%, o qual esclareceu que em alguns municípios se precipitaram e que já estão executando o pagamento do abono salarial dos profissionais do magistério, que isso vai de acordo com o que falou quando voltou no requerimento e tem certeza. Como muitas falas... O qual esclareceu que alguns municípios precipitaram. A vereadora Sandra Helena tem certeza, tem certeza que está sabendo do compromisso da gestão de Sebastião Soltero Melo E se tiver dinheiro, se tiver dinheiro, com certeza eles irão direcionar o dinheiro para todos que merecem. E que a resposta do secretário foi que estariam aguardando o posicionamento da Undine e o órgão que fiscaliza as secretarias de educação municipais. Mas está errado como posicionamento da prece, provavelmente até amanhã dirá algum posicionamento, e deixa claro que em nenhum momento o secretário e nenhum prefeito irá se opor a pagar o abono, e que também não é pelo requerimento da excelentíssima vereadora que ele vai pagar. Quanto que foi citado que sua pessoa bajula a primeira-dama, afirma que não precisa babar ninguém, e sim as pessoas sem admiração uma pelas outras assim como tem admiração pela vereadora, todos os vereadores presentes, e que não precisa bajular ninguém, porque é responsável pelo que é e pelo que diz, e não pela interpretação de ninguém, mas sabe conviver com pessoas dessa forma, porque com elas tem exemplo de como não seguir, como não deve se tornar, ficando mais convicta de seus valores e não se sujeitar a certos papéis, que enquanto estiver nessa casa, irá tentar fazer o seu melhor. A vereadora Fernanda Eduardo agradeceu... Os deputados Roberto Monteiro e Romeu Aldeguerre, pela contribuição do show de prêmios ocorrido no festejo em atendimento ao povo católico. Sobre os comentários da vereadora Sandra Helena, onde o mesmo citou que sua pessoa acaba com a política de seu esposo. Afirmou que desde 2000 até hoje ele vive na política e sempre ganhou com maioria. Quanto o que a vereadora Sandra Helena citou, que é sua esposa, viu... Citou que sua pessoa viu sua mãe morrer aqui na Câmara. Agradeceu a Deus pela proteção, porque no dia do ocorrido, sua mãe não chegou nem a ver sua mãe. Sua pessoa não chegou nem a ver sua mãe. Porque sua pessoa foi a última a chegar na casa e logo foi atender uma ligação na sala. E quando sentou-se de cabeça baixa, só ouviu o ex-presidente pedindo para que chamasse a ambulância. Quando levantou, já viu o vereador Ítalo Pacheco e o vereador Júnior com ela nos braços. Quando procurou saber o que estava acontecendo, vários vereadores que estavam presentes citaram que a vereadora estava sendo pressionada. Para votar em um projeto para o afastamento do vereador Nofre Magalhães. E a mesma não queria votar. Onde alguém ligou para o filho dela questionando o que estava acontecendo. E o mesmo afirmou que sua mãe não tinha dormido durante a noite, porque tinha três pessoas ligando direto para ela, pressionando para que a mesma votasse. Num projeto para afastar o vereador Onofre. Que iria para Parnaíba com ela, mas não deixaram, porque ela teria que vir para a sessão para votar e indagou. A vereadora Sandra Helena, se a mesma tem como provar se a sua pessoa é culpada pela morte de sua mãe, e afirmou que não tem nada a ver com o acidente, com o incidente com sua, sua mãe. Porque nunca disse nem que ela era feia ou bonita dentro da Câmara. A única coisa que fazia era responder às críticas e que ela fazia do município qual tinha as respostas e ela se chateava. Sobre os vereadores que se afastaram do prefeito, afirmou que nenhum vereador se afastou por sua culpa, porque sempre ajudou os vereadores, até mesmo o vereador da oposição que precisar de sua ajuda está pronta para ajudar, como qualquer outra pessoa, porque não votou em sua pessoa, votou em seu esposo. Afirmou que não é bajulada por ninguém, é reconhecida e amada por todos. Quanto. Que a vereadora citou, que nunca precisou de ajuda de nenhum político para se eleger, relembrou que a ex-prefeita Janalim Pacheco postou um texto no Facebook dizendo que foi a vereadora Sandra, quem foi a vereadora Sandra na política dela. A vereadora D'Axiclea Cardoso relembrou pronunciamentos referentes ao P.A. Leite, afirmando que na próxima semana trará os esclarecimentos, expõe a tristeza na questão. Do respeito, uma coisa que deve ter é respeito por todos, deixando que a vida pessoal dos outros e tratar somente das coisas em benefícios do município. Quanto o que foi citado sobre babonas da vereadora e primeira-dama Fernanda Eduardo, afirmou que, além do respeito, elas têm uma amizade porque fazem parte de um grupo, e é ela quem nos ajuda, e ela tem uma amizade porque faz parte do... Sendo um braço direito da administração, quando o prefeito não está presente, é ela que socorre não só os vereadores, mas também com a população. E que é o telefone dela não para. Muitas vezes ela não tem nem como responder as mensagens. Da mesma forma, o prefeito que não usa o WhatsApp, mas nunca viu ela deixar de, ele atender, deixar de atender ninguém. Mas se essa amizade é chamada de babação incomoda, alguém afirma que irá incomodar muito mais porque ainda tem muito tempo para trabalharem juntas e que essas interpretações é um desrespeito, porque o grupo não existe dentro do grupo não existe rivalidades. O presidente agradeceu a Deus pela união do grupo, diferente da oposição onde uns apoiam os deputados e outros apoiam outros, e com isso não se sabe se existe união entre eles. O senhor presidente agradeceu a presença de todos e ordenou o encerramento dos trabalhos, sendo lavada, presenteada e secretariada,

Vamos dar continuidade aqui, vamos dar o nosso trabalho. Nós temos aqui o requerimento 078 da vereadora Sandra Helena, pedido para ser apresentado. Requerimento número 78, barra 2021, Chaval, 1 de dezembro de 2021. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Chaval, a vereadora que subscreve no uso de suas atribuições legais e na forma regimental. Vem junto a Vossa Excelência, depois de ouvido o plenário, solicitado o poder Executivo Municipal é, de Chaval, que vive em caráter de urgência. Quem vide em caráter de urgência o projeto de lei que dispõe sobre o pagamento do abono da décima, do 14º salário dos recursos do Fundo de Manutenção do Desenvolvimento da Educação Básica e da Valorização dos Profissionais da Educação com os servidores em efetivo exercício do Magistério de Educação no âmbito do município de Chaval, destinado ao atendimento dos recursos gastos mínimos de 70% e dos recursos totais do Fundeb recebidos pelo município em 2021 justificativa. A referida solicitação é feita para entender a reivindicação dos professores o percentual de 70%, obedecendo à prevenção, à previsão do artigo legal, do, previsão legal do artigo 26 da Lei Federal 14113 de 25 de dezembro de 2020, o qual estabelece que excluído dos recursos que se trata do inciso 3 e caput V, esta lei propõe não e não inferior a 70% dos recursos anuais totais dos fundos desta lei será destinado ao pagamento em cada rede de ensino da remuneração dos profissionais de educação básica em efetivo exercício. Sandra Helena Pinto Pereira, vereadora. Vou colocar o requerimento da vereadora em votação. Eu queria que o mesmo requerimento da passada? pedindo o projeto. Para ser pago o décimo quarto, passou, a turma tem que mandar o projeto. Trocar o requerimento da verdade em votação. Só o um projeto de lei, porque para ser parte desse quarto ou avanço pago, tem que ter o um projeto nessa casa. Ele não pode pagar aleatoriamente, não. E o vereador que tem que aprovar, é uma lei. Ele não vai escrever. De pode... pode, depois ele manda o um projeto que está sendo aprovado. Não, o projeto proj ele tem que mandar.

Só estou pedindo, pedindo, um pedindo. Um pedindo projeto de lei. um pedindo tem que fazer o projeto é prefeito, eu. Estou pedindo. Pedindo. pedindo agora de o Pronto, secretário, o Vou colocar o requerimento da vereadora Sandra em votação. Carlos Henrique. A favor. Sandra Helena. A favor. Patrícia Brito. A favor. Ito Pacheco. A favor. Felícia Silva. A favor. É, Antônio Teles. A favor. Fernanda. A favor. Da Cicléia. A favor. Requerimento aprovado. Não, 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 não. É, eu, sei, eu não entendi, eu entendi, tá certo. É, pronto. É, tem, temos, aqui, temos aqui também uma indicação, número 032, do vereador Antônio Teles. Vou pedir para ser apresentado. Projeto de indicação número 32. Senhor Presidente, o vereador signatário, com assento nesta Casa Legislativa e no uso das atribuições que lhe confere no artigo 113 do Regimento Interno, solicita a Vossa Excelência que seja submetido o presente indicação para apreciação do plenário e, se aprovada, envie o ofício ao Sebastião Sotero Veras, digníssimo prefeito municipal, indicando-lhe. Que o Poder Executivo deste município viabilize o mais breve possível a restauração da rua denominada popularmente da Rua da Piscina, o qual dá acesso ao bairro do Escondido. Justificativa. Senhores vereadores, a presente indicação se faz necessária, haja vista que essa restauração irá, de certa forma, dar melhor condições o acesso às pessoas que residentes naquele local, que precisam se deslocar até o posto de saúde Sebastião Mendes dos Santos, PCF. Do PSF. Ante, é, vereador Antônio Teles Magalhães. Pessoal, olha, eu quero que fique bem claro que um pedido é um pedido. O requerimento é um pedido que você está pedindo ao prefeito. Você pode pedir até um avião. Se ele puder lidar, é bem. Ninguém sabe, não é obrigado o prefeito fazer atender todos os pedidos. Ele vai atender. De, é, aquele pedido que for adequado a ele, ele puder, tinha condição de cumprir tá certo? Presidente, o pedido é um pedido Presidente, me deu uma parte o que estávamos questionando aqui não é sobre o pedido, nós queríamos entender o projeto e isso cabe a nós perguntar ou não eu, tá, era não, isso que estava sendo questionado tá acho certo, que vossa excelência tá se certo. confundiu não, eu entendi, eu, mas é o que eu estou explicando é isso, que é um pedido é, eu, eu vou pro, colocar aqui o, a indicação do vereador Antônio Teles em votação, causa Henrique a favor Sandra Helena. A favor. Patrícia. A favor. Ítalo. A favor. Felicita. A favor. Teles. Eu queria pedir um avião. A só favor. Fernanda. A favor. <laughs> Ciclé. <laughs> a favor. É, indicação aprovada. <laughs> Eu, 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 você ganha, eu, eu. <laughs> Temos aqui também o parecer referente ao projeto 33 da Fernanda, o 34 da Fernanda, o, o projeto 35 da Fernanda Eduardo. Eu, pedi, eu vou apresentar os três projetos da Fernanda do legislativo, para ser apresentado o parecer e depois vota os três, os três junto. É. Parecer número 43 Projeto do legislativo número 33, que denomina de Marinete Ricardo da Silva a rua do loteamento Por do Sol, com início na rodovia estadual CE, e com término na rua Vicente Pereira Lima, no bairro Oliveira, do município de Chaval. Após receber, através de ofício número 33, datado em 30 de novembro de 2021, do presidente da Comissão de Justiça e Redação, a documentação referente ao projeto de lei número 33, de 28 de outubro, o qual denomina de Marinete Ricardo da Silva, a Rua do Loteamento Pôr do Sol, com início na rodovia estadual CE e com término na rua Vicente Pereira Lima. É o nosso relatório. Faça a proferir o meu voto. Somos pela aprovação do projeto de lei número 33, de 28 de outubro de 2021, o qual denomina de Marinete Ricardo da Silva, a Rua do Loteamento Pôr do Sol, com início na rodovia estadual e com término na Rua Vicente Pereira Lima, no bairro do Oliveira, no município de Chaval. Sala das comissões, 1 de dezembro. Vereador presidente Antônio Teles, relatora Fernanda Eduardos e membro da Arte Cardoso. Projeto de lei número 44. Projeto de Lei do Legislativo número 34/2021, que denomina de Maria do Socorro Rocha Veras a rua do loteamento Pôr do Sol, que inicia na Rodovia Estadual CE, com término na Rua Vicente Pereira Lima, no bairro do Oliveira e no município de Chaval. Após receber, através de ofício número 33, datado em 20, 30 de novembro de 2021, o Presidente da Comissão de Justiça e Redação é, recebe a referente documentação. Do projeto legislativo número 34, de 28 de outubro de 2021, o qual denomina de Maria do Socorro Rocha Veras a Rua do Loteamento Pôr do Sol, com início na Rodovia Estadual CE e término na rua Vicente Pereira Lima. É nosso relatório. Somos pela aprovação do projeto de lei número 34 de 28 de outubro de 2021, que denomina Maria Sotero Veras, a Rua do Loteamento Pôr do Sol, com início na Rodovia Estadual CE, com término na Rua Vicente Pereira Lima, no bairro do Oliveira, no município de Chaval. Primeiro de dezembro, vereador Antônio Teles relator, presidente, relatora Fernanda Eduardo, da Cleia membro Projeto de lei número 40, parecer número 45, referente ao projeto de lei do legislativo número 35, que denomina de José da Conceição a rua com início na rua Grijalva Carneiro e com término Antônio Cajubá de Brito. Após receber, através do ofício número 33, datado em 30 de novembro de 2021, o presidente da Comissão de Justiça e Redação a documentação referente ao projeto de lei do legislativo. Número 35, barra 2021, de 17 de novembro de 2021, o qual denomina de José da Conceição a rua Conice na rua Grijalva Carneiro e com término na travessa Antônio Cajubá de Brito, no município de Chaval. É o relatório. Passa a proferir o nosso voto. Somos pela aprovação do projeto do legislativo, número 36. De 17 de novembro de 2021, o qual denomina de José da Conceição a rua com início na Rua Grijalva Carneiro e com término na Travessa Antônio Carne... Cajubá de Brito. Presidente da comissão, Antônio Teles. Relator, Fernando Eduardo. E membro da Articleo. Vamos colocar o projeto da vereadora Fernanda em votação. Causa Henrique. A favor. Sandra. A favor. Patrícia. A favor. Ítalo. A favor. Felita. A favor. então, Itális. A favor. Fernanda. A favor. Dacicléia. A favor. Projeto aprovado. Então, eu quero dizer o, o parecer do projeto número 37 38 da vereadora Felicita. Tá? Felicita, você vai apresentada. Aqui é o parecer. Parecer número 46, projeto de lei legislativo número 36, barra 2021, que denomina de Paulo Márcio do Nascimento Rocha, a rua que se inicia na rua, na rua Antônio Cajubá de Brito até a rua Antônio Durval de Brito, no bairro do Salgadinho. Após receber, através do ofício número 33, datado em 30 de novembro, do presidente da comissão de justiça e redação, a documentação referente ao projeto de lei do legislativo, Número 36, de 20 de novembro de 2021, o qual denomina de Paulo Márcio do Nascimento Rocha a rua que se inicia na Rua Antônio Cad de Brito até a Rua Antônio Duval de Brito, no bairro do Salgadinho. É o relatório. Passa a proferir o nosso voto. Somos pela aprovação do projeto de lei, número 36, de 20 de novembro de 2021. A qual denomina de Paulo Márcio do Nascimento Rocha, a rua que se inicia na rua Antônio Cajubá de Brito até a rua Antônio Duval de Brito, no bairro do Salgadinho. Sala das comissões, 1 de dezembro de 2021. Antônio Teles Magalhães, presidente, relatora Fernanda Eduardo, é membro da Articleia. Projeto de lei do Legislativo número 37, que denomina de Antônia Avaristo Costa, Barguilhão, a rua que se inicia na rua Manuel Fiel Araújo até a rua Paulo Márcio do Nascimento Rocha, no Salgadinho. Após receber através de ofício datado em 30 de novembro de 2021, do presidente da Comissão de Justiça e Redação, a documentação referente ao projeto de lei número 37, de 20 de novembro de 2021, a qual denomina de Antônio Evaristo Costa Barguilhão, a rua que se inicia na rua Manuel Fiel Araújo até a rua Paulo Márcio Nascimento Rocha. É nosso o relatório e passa a proferir o voto. Somos pela aprovação do projeto de lei do Legislativo número 37, de 20 de novembro de 2021, o qual denomina de Antônio Evaristo Costa, Barguilhão, a rua que se inicia na rua Manuel Fio Araújo até a rua Paulo Márcio do Nascimento Rocha, no Salgadinho. Sala das comissões, 1 de dezembro de 2021. Presidente Antônio Teles, relatora Fernanda Eduardo e membro da Vamos colocar em votação o projeto da vereadora Felício 36 e o 3037. Votar em votação. Carlos Henrique. A favor. Sandra. A favor. Patrícia. A favor. Ítalo. A favor. Felícia. A favor. A, A favor. Fernanda. A favor. Da Tiscaia. A favor. Projeto aprovado, Dando continuidade aqui no trabalho, temos aqui o parecer da Comissão de Orçamento e Finanças. É, o parecer de julgamento da prestação de contas do exercício de 2013, da, do ex-prefeito Francisco Carneiro Pacheco Neto, Pedir para ser apresentado o parecer da comissão. Não. Esse parecer vai ser apresentado e ele será votado no dia 17 em sessão extraordinária. Pode sim. apresentado. Parecer da Comissão de Orçamento e Finanças. Parecer de julgamento da prestação de contas do exercício de 2013 do ex-prefeito Francisco Carneiro Pacheco Neto. Do relatório. Trata-se da prestação de contas de governo do exercício de 2013 de responsabilidade do então prefeito, Carneiro Pacheco Neto, cujo parecer prévio for encaminhado pelo Tribunal de Contas do Ceará, orienta esse poder legislativo pela desaprovação das contas pelos argumentos técnicos abaixo citados. 2. Da ausência de cobranças à dívida ativa não tributária. Conforme instrução processual apurada pela Corte, não foram comprovadas através de documentos hábeis as medidas adotadas, objetivando a cobrança de penas pecuniárias aplicadas pela, pelo Tribunal de Contas, os quais foram inscritas na dívida ativa do município. Ficando explícito o motivo de tanta omissão, onde todos os inscritos na dívida ativa do município são aliados políticos do ex-gestor. Portanto, a unidade técnica manteve a anotação, tendo em vista que não foram apresentados comprovações das ações administrativas ou judiciais desenvolvidas pela municipalidade durante o exercício de 2013, no sentido de realizar a cobrança da dívida. Restando em controversos que o mencionado crédito foi devidamente inscrito em dívida ativa, e considerando que se trata de caso isolado com subtâneo. Superdâneo em precedentes no tribunal. Reputo que não a não comprovação da cobrança deve constituir motivo suficiente para reprovar as presentes contas. Três, das despesas. Constatou-se nas folhas meia. 627 628, que a inscrição dos restos a pagar no exercício de 2013, no valor de R$ 4.283.803,26, representou 95,49% do passivo financeiro e 32,73% da receita corrente líquida. Especificação: restos a pagar inscritos em exercícios anteriores. Executivo milhões 5.623.788,92. Legislativo, reais e centavos legislativo milhões total milhões Total, reais e dois centavos a pagar quitados neste exercício do Poder executivo R$ milhões reais e centavos do legislativo zero total total 2.690.268,32 As três falsas. Cancelamento e prescrições de restos a pagar ocorridos em 2013, zero do poder executivo, zero do legislativo e o total também zero. Rescrições dos restos a pagar no exercício. Dívida flutuante relacionada com os restos a pagar.

Destacou-se ainda que a dívida flutuante do município referente aos restos a pagar vem aumentando nos três últimos exercícios financeiros. Especificação: dívida flutuante relacionada com os restos a pagar de 2011, R$ 4.659.087,15.

Deduzido esse valor das responsabilidades financeiras líquidas apuradas no balanço financeiro, a insuficiência de recursos para a cobertura das despesas empenhadas líquidas e não pagas no um ano em análise. Especificação: restos a pagar processados inscritos no exercício: R$ 2.836.822,90. Disponibilidade financeira líquida. R$ 716.234,95. Esses restos a pagar inscritos foram processados em 2013, de acordo com o relatório contido nos autos. Ressaltou-se que a demonstração acima tem a finalidade de informar o chefe do executivo sobre o endividamento de curto prazo do município decorrente da inscrição dos restos a pagar. Ressaltou-se que a demonstração acima tem a finalidade de informar o chefe do executivo sobre o endividamento do curto prazo no município recorrente da inscrição dos restos a pagar, processados, possibilitando acompanhar o crescimento dessa dívida e sua repercussão na execução orçamentária dos exercícios seguintes. Dessa forma. Atentando-se para a responsabilidade na gestão fiscal, que pressupõe que a ação planejada e transparente em que se previnem riscos e corrigem desvios capazes de afetar o equilíbrio das contas públicas, conforme preceituado no parágrafo 1 do artigo 1 da lei de responsabilidade fiscal. O, o Ministério Público de Contas se manifestou da seguinte forma. O saldo da conta dos restos a pagar de R$ 7.220.323,86 após diminuídos os restos a pagar não processados, R$ 2.397.319,00 conforme documento nas folhas 11 e da disponibilidade financeira líquida de R$ 716.363,63. Ficou R$ 4.106.641,23, que representa 18,60% da RCL e 17,95% da receita orçamentária. Logo, permaneceu descumprimento ao limite da razoabilidade, aceito por esta Corte, sendo determinante para a desaprovação. Diante do exposto, essa comissão ratifica o um entendimento que a inscrição de restos a pagar no exercício de 2013 é desarrazoada, sendo motivo ensejador para a desaprovação das presentes contas. Da gestão fiscal. Pertinente à despesa com pessoal, o valor de R$ reais e centavos Despedido, despendido pelo Poder Executivo de Chaval, representou 63,78% da Receita Corrente Líquida, referente à solha 623. Descumprindo dessa forma o disposto no artigo 169 da Constituição Federal e o limite estabelecido no artigo 20, inciso, inciso 3, a linha B da Lei de Responsabilidade Fiscal, segue demonstrativo do cálculo da despesa com o pessoal. Pessoal ativo, no Poder Executivo, R$ 14.331.809,70. Do Executivo, R$ 549.978,67. Pessoal inativo e pensionista, zero. Despesas não computadas, artigo 19, parágrafo 1º. Indenização por demissão e incentivo de de... De... incentivos à demissão voluntária, zero. Despesas não computadas, R$ reais e centavos. Despesas recorrentes às decisões judiciais do Poder Executivo, R$ reais e centavos, do Legislativo zero. Despesas líquidas com pessoal

R$ 978,67. Porcentagem da despesa com pessoal sobre RCL: do Executivo, 63,78%. Do Legislativo, 2,49%. O limite legal permitido do Executivo é 54% e do Legislativo, 6%. O ex-gestor alegou que houve baixo crescimento do produto interno bruto, solicitando que fosse concedido prazo duplicado para o poder. O percentual ex excedente das despesas com pessoal, conforme o artigo 66 da Lei de Responsabilidade Fiscal. No entanto, a unidade técnica, em fase complementar, esclareceu que em 2013 o PIB cresceu 2,3%. Logo, não ocorreu baixo crescimento do mesmo, não podendo ser concedido prazo duplicado para reduzir o percentual excedente de despesa com pessoal. Ressaltou ainda que a análise dos RGF. Do primeiro e do segundo quadrimestre do exercício de 2014, constatou que não houve redução do percentual sendo atingido no primeiro quadrimestre de 2014. O percentual de 63,58%. E no segundo quadrimestre de 2014, um percentual de 62,25%, constando o descumprimento do que determina a legislação vigente. Outro sim, mesmo que fosse concedido o prazo duplicado, não houve a redução do percentual excedente no primeiro quadrimestre. quando a se aponto da comissão se alinhar ao parecer da procuradoria de contas e tribunal de contas do Ceará por entender que a referida irregularidade é suficiente para determinar a desaprovação das presentes contas. Desvio de verbas públicas, convênio com a Secretaria do Desenvolvimento Agrário do Ceará. Em 2013, o município de Chaval re realizou o convênio SDA 92/2013. Tinha como objetivo a cooperação técnica e financeira da Secretaria de Desenvolvimento Agrário, com implantação de projetos de prática agrícola e de convivência com o semiário do município de Chaval. Vale ainda ressaltar que a SDA cobra do município a importância de R$ 27.291,47, tendo em vista que na gestão do ex-gestor, os mesmos foram utilizados e pagos. Porém, o ex-gestor jamais prestou conta dos recursos utilizados, pagos em fiscalização realizada pelo SDA. Constatou-se que os beneficiários não foram contemplados com nenhuma benfeitoria explicando os desvios dos recursos por parte do ex-gestor. A ser notificada para apresentar a prestação de contas, apresentou somente um processo licitatório, sem licitação nenhuma. Em virtude da ação do ex-gestor, o município estava com uma plente perante o Estado, devido à má gestão e decisos recursos do ano de 2013. Ações como essa são repugnantes, ainda mais para quem conhece a realidade da zona rural de Chaval. O desvio dos recursos que ajudariam várias famílias que dependem da agricultura para o sustento é extremamente reprovável e desumano. Tramita na comarca de Chaval o processo de número 003412. 26 de 2019, 8060067, para que o re, gestor restitua o um montante de R$ 27.291,47. Portanto, tais atitudes são gravíssimas e demonstram total desrespeito aos princípios da administração pública. A população chavalense, cabendo aos legisladores exercerem com braveza a sua função, inibindo tais ações e procurar punição aos culpados fato que ensejam a desaprovação das contas. 6. Da iniciativa e competência. Sobre a competência da Câmara Municipal para proceder e julgar a prestação de contas do governo, o Supremo Tribunal Federal já assentou o seu entendimento, se não vejamos. Direito administrativo agravo interno em recurso extraordinário julgamento de contas do ex-prefeito, o parecer do Tribunal de Contas do Estado, competência da Câmara Municipal. É da Câmara Municipal a competência para o julgamento das contas do prefeito, conforme entendimento do Supremo Tribunal Federal. A solução da controvérsia pressupõe o reexame dos fatos e do material probatório constante nos autos. Súmula 279 do Supremo Tribunal Federal. O que torna inviável o processamento dos recursos extraordinários. 3. A decisão está devidamente fundamentada, embora em sentido contrário aos interesses da parte agravante. Circunstâncias que não configuram a violação do artigo 93 da, da, da Constituição Federal de 88. Nos termos do artigo 85, capítulo 11, fica majorada em 25% do valor da verba honorária fixada anteriormente observando os limites legais dos artigos 85 é, parágrafos 2 e 3 da 2 e 3 agravo interno que seja que se nega movimento também nesse sentido o Regimento interno desta casa de leis assim dispõe Artigo 150. A Câmara Municipal será auxiliada no processo de prestação de contas anuais do chefe do Poder Executivo pelo Tribunal de Contas dos Municípios, que emitirá parecer prévio das mesas. Artigo 151. A mesa da Câmara, ao receber o processo de prestação de contas do Tribunal de Contas dos Municípios, após leituras do parecer prévio do TCM, determinará a distribuição de cópias aos vereadores e encaminhará o processo das Comissões de Justiça e Redação e à Comissão de Orçamento e Finanças. Nesta sendo, consta-se a competência da Câmara Municipal para processar e julgar as contas do governo advindas de parecer técnico do Tribunal de Contas do Estado do Ceará. Da tramitação e votação. Em respeito ao princípio da ampla defesa o e contraditório, o ex-gestor Francisco Carneiro Pacheco Neto deverá ser notificado para assim querendo, a presente num prazo de 10 dias de sua defesa. Logo após o processo, será incluído na pauta da ordem do dia, sessão imediata, conforme o artigo 152, e seguintes do regimento interno da Câmara Municipal de Chaval. Conclusão. Ante todo o exposto, após detida análise, constatou-se irregularidades graves no parecer técnico, exarado pelo Tribunal de Contas do Estado do Ceará, incluindo-se desta forma pela desaprovação das contas do governo do exercício de 2013, Francisco Carneiro Pacheco Neto. É parecer desta comissão. Chaval, 1 de dezembro. Fernando Eduardo, presidente da comissão de orçamento e relatora Felista Silva. Membro, Antônio Teles. Pronto. Como bem foi apresentado aqui o parecer da comissão de, de orçamento e finanças dessa casa. E será. Junto, juntado com, a, com o parecer do Tribunal de Contas do Estado, do TCE, e no dia 17 serão votados os dois pareceres juntos. Ok? É, dando continuidade ao trabalho aqui, nós vamos passar a palavra aos vereadores. Gostaria de falar os 10 minutos, Patrício Brito. É, bom dia, senhor presidente. Bom dia, população que se encontra na casa. Bom dia a todos que nos seguem nas redes sociais. É, venho aqui fazer um pequenos comentários e umas cobranças que, do nosso município. Recebi esse fim de semana é, que o bueiro da entrada da passagem, que já se encontra há mais de um ano parado, né, que está ainda interditado, que ainda a obra não foi concluída, e eu gostaria de saber quanto tempo vai demorar. Já teve vários acidentes, né? Assim quando começou a construção e se encontra ainda da mesma forma, inacabado, né? Então eu gostaria sim, de uma resposta se vão continuar, o que é que está faltando dessa obra. Outra, também gostaria de saber quando o prefeito vai enviar para esta casa o projeto do abono salarial? Porque até agora só foi mais requerimento nosso, dos vereadores aqui, da vereadora Sandra, né, para o prefeito enviar o abono salarial, no qual já tem várias cidades que já pagaram, já começaram a pagar o 14 salário dos professores. Né? Gostaria de saber, porque hoje já é a primeira sessão de dezembro. Então, a gente tem mais duas, né, para ter que colocar em votação e para que seja feito o pagamento ainda esse mês de dezembro, né, o 14º salário dos professores. E gostaria também de convidar todo mundo, população chavalense para um tríduo que está acontecendo lá no bairro Escondido, né, na capelinha do Padre Amadeu, próximo Colégio Amado Vitale. que hoje não é mais colégio, é um posto de saúde, né, no Escondido. Então, gostaria de convidar a população que frequentasse, são três dias, segunda, terça e quarta, a partir das 18 horas. E gostaria de agradecer novamente aqui toda a população chavalense pelo ato de confiança, por ter ido prestigiar um futuro pré-candidato a governador, o capitão Wagner, que ele escolheu a nossa cidade para vir conhecer... Ver de perto, escutar, conhecer a necessidade que a nossa cidade tem. E ele fez uma boa promessa, uma boa divulgação, gostou bastante do nosso município. E ele deixou um grande abraço a todos e nos prometeu que, durante a campanha, vem novamente nos visitar durante o período eleitoral. Né? Ficou muito feliz com a cidade e achou a cidade meio abandonada. E agradecer também ao deputado Moses, deputado federal, Moses Rodrigues, que acompanhou, e os demais deputados que também estavam né? ex-deputados, vereadores, prefeitos que estavam na comitiva do futuro governador do estado do Ceará, o capitão Wagner. Agradeço de coração a todos que compareceram, os que não puderam comparecer também. Foi um momento assim de cinco dias de preparação para que a gente pudesse organizar esse pequeno evento para ele, né? Então foi um tempo muito pequeno que a gente teve, mas foi um tempo assim bastante e a gente ficou muito satisfeito por ele ter escolhido o Chaval e ter vindo visitar. E tenho certeza que ele vai levar o nosso Chaval à frente, porque a gente tem que andar sempre para frente e esquecer os erros do, do passado, esquecer as más administrações e pensar no, no melhor. Para todos, para todos. Peço uma semana abençoada a todos. Que Santa Luzia, junto com Deus, rogue por todos nós. E um bom dia. Muito obrigada. Antônio Itália, seus 10 minutos. Tchau. Beleza. É, quero desejar um bom dia a todos, saudar a mesa na pessoa do nosso presidente Alnovo Magalhães, né? Aos internautas que estão acompanhando o trabalho. Oi. Oi. É, também agradecer aqui os meus colegas vereadores pela aprovação do projeto que o nosso bairro aqui do Salgadinho, centro da cidade, está almejando. Né? Pedir aqui ao nosso prefeito, nosso secretário de obras, que conclua o mais breve possível, porque o acesso ao escondido é só por uma via pavimentada ali pelo centro da cidade é, as pessoas reclamam muito e nós podemos ver isso notoriamente que é uma grande dificuldade porque qualquer carro ao passar um por, por outro ali depois da igreja Montese até a descida do escondido tem que voltar então eu gostaria de, de Pedir né, ao nosso prefeito nesse requerimento que nós podemos viabilizar mais um acesso ao bairro do Escondido, ali pela rua da Piscina. Né? É, já tem uma boa parte ali pavimentada até a altura da piscina e aproximadamente 200 metros só para que a gente venha fazer a estrada, que já, já tem a estrada é feita, só não é, é com bom acesso, mas ali, na urgência, se pode empissarrar e fazer um pequeno bueiro. É, também queria é, ressaltar o fato de que, andando pela nossa cidade, é, tem algumas ruas onde os proprietários de carros tem deixado é, carros sem uso no meio de ruas e ruas principais de Chaval. Carro em estado de lataria né? e está dificultando o acesso do trânsito e, além de dificultar, corre risco de acidentes. Né? Porque quando um carro ocupa pelo... Um Tempo indeterminado um certo espaço, aquele espaço está deixando de ser usado para um pedestre, para uma criança, até é, no caso de uma rua movimentada, como um espaço de defesa. Na hora de, de um carro a, a pessoa poder ir para cima de uma calçada ou uma coisa dessa natureza. É, pedir ao, ao nosso prefeito, aos nossos, é, é, ali, aos nossos secretários, né? que observem e que possa é, cobrar. Nós vamos estar aqui para cobrar na rua Edmundo Pinto tem alguns carros que ficam parados. É, já já pedi às é, nossas autoridades competentes para mandar um ofício para que esses carros sejam colocado em área apropriada, né? E também aqui é, parabenizar os donos de oficinas, ali como o seu Erlin e algum outro que tem é, tentado deixar o mínimo possível de espaço de tempo, carro parado em frente às suas oficinas, né? Já foi cobrado, é, o município está cobrando e eu acredito que se nós cobrarmos as coisas passam a acontecer. É, nós temos observado que a praça ali na rua José Romão Rios, conhecida ali como Passa, hoje popularmente como Praça da Brinquedo Praça, né, nas proximidades ali da Areninha, é tem se tornado uma grande área de lazer, tem se tornado um ponto de encontro, é, se gera movimentado, passou a ser movimentado, eu acho que 50% mais é tanto que já é disponibilizado em algum momento é, pessoas se levantando como pequenos empresários colocando lanche vendendo é, ali formas de, de se sustentar está melhorando bastante porém aquela antiga aquele antigo problema que nós vimos aqui pedindo tem acontecido e, e o pior ainda com mais frequência nos horários de movimento eu passei é, naquele local e vi não simplesmente crianças andando de bicicleta, mas jovens andando de maneira é, muito forte, rápida. E eu, eu fiquei observando que muitas pessoas hoje com é, com problema de saúde têm tem ido para lá para disponibilizar é, daquele local para fazer exercício. E a gente teme, é, muitas vezes, até por um jovem desse chegar a atropelar uma pessoa de idade. Né? Qualquer pessoa, mas se é, o, o, a, a pessoa de idade, o senhor, o ancião, as pessoas que frequentam aquele local vão para lá porque querem é, é, disponibilizar de um local agradável e sem perigo. Porém, é, se possível for Nós vamos criar regras Para aquele local E também já pedi Logo mais estarei colocando um projeto Para que nós possamos é, Pedir o, o prefeito Sebastião Sotero Veras Que disponibilize parte daquele local Mais para frente ali nas construções Que vão vir Para nós fazermos uma área para bicicleta é, Quem sabe Até uma concha né uma concha, a qual disponibiliza ali um, um bom acesso para os bicicletistas, para os, bicicletista, os skatistas, e eu acredito que Chaval tem tudo para dar certo, vai dar certo como está dando, é, só vai depender do nosso bom senso, e do, desse trabalho que os vereadores vêm fazendo é, no município de Chaval. Eu gostaria de me resguardar para os meus 10 minutos, e meus cinco minutos, perdão. E Deus abençoe. E tu, Pacheco, seus dez minutos. É, bom dia. Bom dia, presidente, colegas, vereador, colegas, povo que nos assiste em redes sociais, e a, a Câmara ao vivo aqui. É, eu queria começar os meu meus pronunciamentos iniciando é, de parabenizar os dois prefeitos eleitos da, da eleição de suplementar, que foi Barro, doutor Jorge, e Viçosa do Ceará, Francisco Rocha, que faz parte da nossa região norte. Parabenizar o grande líder político, deputado Serraguiá, que mais uma eleição suplementar vencida e vem vencendo muitas e vai vencer muitos mais. Parabéns também ao deputado Zaguiar. É, observando aqui os pronunciamento de hoje, observando a ata eu olhando aqui, e eu fui a verificar algumas coisas, que a ex-conta do ex-gestor, prefeito Pacheco Neves, está é ser votado. É, realmente tem que ser votado, mas infelizmente, para nós não vai ter mais valentia de nada, nós vereadores. Não sei se os demais vereadores já sabem, que existe uma lei suplementar a lei que ela é a lei que ela é 184 21 que não deixa mais o ex-gestor inelegível que não tem só quem tem multa, quem não tem devolução. E isso, eu acho até de necessidade, de existir uma lei para os vereador não votava tá bem? Por que não votarmos? Não adianta de nada. Essa lei foi votada em Brasília e já está valendo há faz é tempo. E ficou tanto o ex-gestor como o atual prefeito quando vier, se nós votar aqui não vai adiantar de nada porque depende quando vier porque não vai ficar mais inelegível. Aí isso mas não é o caso. Eu acho que os demais vereadores devem saber. Agora observando aqui nas nas coisas andando, olhando a solicitação, vergonhoso nosso município está se encontrando. Que tanto que falava do passado, desse passado que não é esquecido, o passado que roubava para dar para pobreza de Chaval, mas não sei o que está acontecendo agora que a vereadora Fernanda não fala, da licitação milionária, o roubo descarado, uma licitação que eu vi agora envergonhada 73 mil, meu povo. Para vocês que não sabem, estão vendo aqui: 73 mil foi gasto no festejo de Chaval, para eventos. Me diga, povo Chavalense, onde foi que teve evento em Chaval? Ah, foi tenda, não sei para quê, não sei para quê, não sei para quê. Isso é vergonhoso, meu povo. Mas só os que eram os ladrão, só os que não prestavam. Olha, prefeito Sebastiãozinho, abra seu olho. Abra seu olho com essa licitação que está encontrando no nosso município. Aqui, os quatro anos do prefeito Bastiãozinho, o vereador Bola cansava de pedir licitação aqui e, e, e a licitação negava. Cobrava as cópias, as cópias, e nunca deram. Não sei que medo esse. Eu vou fazer um requerimento para a próxima sessão, solicitando a licitação milionária do Chaval. Onde é que já se viu uma quadra daquela ali do Proares, pouco tempo, gastar 30 mil reais. 30 mil, eu vendo aqui um comerciante, um comerciante que aderiu o grupo do prefeito agora, só a licitação dele já vai quase 300 mil, só pago ele já vai cento e pouco mil. Será que estão gastando isso, meu povo? Eu olhando outra licitação, comprou o chaval, comprou 3.500 reais de saco de 2 quilos. Agora eu pergunto, para que esse saco de 2 quilos foi gasto com o quê? Isso é vergonhoso. Isso são as que estão tá aqui. Eu tenho muito mais para mostrar para o povo chavalense como é que está a licitação e o desvio de dinheiro no chaval. Mas vai vir aqui para a processão dizer que é minha mentira, vão, vão me rebater, vão fazer o que for, dizer que é minha mentira. Mas quem está dizendo é eu não. Está lá no portal da transparência. Entre lá no portal da transparência que você vai ver os valores da licitação. Vamos ver os valores pagos, os valores liquidados, os valores empenhados. Tudo isso o povo quiser ter acesso, a lá. Agora não sei onde é que está indo esse dinheiro. Isso é vergonhoso. E o chaval está tendo o quê, meu povo? Que é a única coisa que tem é uma obra que o governo do estado bota. O governo do Estado bota, mesmo licita por lá e bota. E o restante? Pra onde é que está esse dinheiro? 73 mil gastos não é? em eventos do festejo de chaval. Onde foi que teve evento no festejo de Chaval? Eu quero aqui. E eu, e eu vou vamos dizer aqui. Eu quero ver a prestação de conta. Como é que vai se, se justificar e mostrar para a população chavalense? Onde foi que foi gasto 73 mil? Quais foram as bandas que trouxe, as festas que teve, que não teve nada, que o nosso festejo esse ano foi o fim da niada. Se acabou, foi de água abaixo. Mas para isso não, o passado, só quem roubar era os passado. Mas isso não é de sair de mirar, meu povo. Porque quando. Quando o ex-gestor, o atual gestor, foi presidente da Câmara, você sabia como é que ele fazia. Carro locado em nome de laranja, outras coisas, vendia, não sei mais, outras coisas. Mas isso aqui não é de sair de mirar. Não vou aqui falar porque eu não gosto de falar do passado, eu gosto de falar do presente. eu não vou falar do passado do ex-gestor, do atual gestor. Isso é vergonhoso. Mas está aí, vou trazer um dossiê na próxima sessão. Se Deus quiser eu vou estar vivo nessa mesma hora. E mostrar licitação milionária de dinheiro de Chavau, Isso, colega vereadores que faz para dar situação e oposição. Vamos fiscalizar. Vamos olhar. Isso foi só um pedaço que eu olhei. 3.500 reais de saco de 2 quilos. Para que serve saco de 2 quilos, meu povo? Isso é vergonhoso. Isso é uma vergonha. Para onde é está indo esse dinheiro? Que a gente não vê. por o mesmo passado roubar para dar para o povo. Quem te envia? E aí agora? Que é o ladrão naos ospa, na passado que diz? E agora está indo para onde esse dinheiro? Essa licitação milionária? Queria cobrar aqui da linha do prefeito cadê a ambulância que foi comprada o nosso município, uma ambulância pequena que essa ambulância não se encontra no município. Teve um acidente agora que eu presenciei há pouco dia. Ligaram para o hospital disse que foram lá Disseram que não tinha nem ambulância, a ambulância que tinha estava viajando, a grande. E as outras estavam tudo quebradas. Eu queria saber onde é que está essa ambulância. Essa ambulância pequena, ah, está emplacada. E como a, a, a grande passou um ano para emplacar? Olha, olha, a ambulância foi comprada com recurso do, recurso do governo federal, que eu, se não me engano, e essa ambulância é para estar tá no município rodando. É para estar rodando com o povo, prestando serviço à saúde no município, que não se encontrou uma ambulância. As ambulâncias que tem, é, é a grande guardada e a pequena. E as velhas, quando procuram a ambulância, não tem ambulância no nosso município, não tem o um acidente, que eu presenciei e eu não, a ambulância não estava lá. Isso são as minhas palavras, presidente. Um bom, é, um bom dia. E finalizem hein, meu? Muito obrigado. É. Como o vereador falou que não, que os gestores que fizerem, que fraudarem o município não será mais inelegível, é uma pena, porque vai abrir mais um leque para que os gestores roubem cada vez mais e não serão punidos. Então, é, infelizmente, os políticos querem isso mesmo, que façam o que fizerem e não dêem nada. Mas eu quero dizer que, a votação das contas de governo aqui é recomendação do, do TCE, do Tribunal de Contas, e eu tenho que cumprir. Que seja punido ou que não seja, mas a gente vai fazer a parte da gente. Lá eles que se resolvam, lá na Justiça, porque não estou preocupado se eles vão ser inelegíveis ou não. Eu, quero só, eu queria só que pelo menos devolvesse o que roubaram, mas pelo jeito parece que não devolve nada. Então. A gente vai esperar o que, ver o que acontece. Vamos dar continuidade no trabalho. Felita, tá São dez minutos. Mas meu Bom dia a todos. Gostaria de saudar a mesa em nome do presidente Anofre, é, todos os caros colegas aqui presentes, a agradecer a presença de vocês aqui que estão nessa casa, e agradecer você que está nos acompanhando pelas redes sociais e o Facebook da Câmara Municipal de Chaval. Então, eu inicio minhas falas agradecendo a aprovação do projeto de lei número 36, onde denomina a, a rua. É, que fica próximo a uma, uma, uma quadra. É, nome de, de Antônio Evaristo Costa, Barguilhão. E aqui vai ficar próximo ao CRAS de Paulo Márcio do Nascimento Rocha. Então, gostaria de agradecer o entendimento e a aprovação dos vereadores. Essa é uma forma de perpetuar e homenagear essas famílias. Que eu falo em nome das famílias. Né, a família de Joaquim Rocha, que tanto prestou serviço. Para esse município, continua dando orientações jurídicas, né, com seu conhecimento, prestou muito serviço à saúde, quanto o seu filho, que foi é, servidor público do Estado, prestava serviço para esse município, Paulo Márcio, que ele era agente de saúde. E o Marguilhão, que foi, eu falei aqui na sessão anterior, que eram 30 anos, foram 36 anos de trabalho prestado. foi é, Era muito efetivo, tinha muito conhecimento, e essa é uma forma da gente perpetuar a, a imagem e a memória dessas pessoas. Claro, tem muitas pessoas que nós gostaríamos de homenagear, e eu tenho certeza que no decorrer do meu mandato eu apresentarei aqui é, outras sugestões de homenagem. Aí também eu gostaria de iniciar minhas falas convidando os caros vereadores para o seminário que vai acontecer hoje aqui. É, foi colocado um convite lá na. na... Foi colocado o um convite no grupo do, dos legisladores. E aí eu gostaria que vocês, de alguma forma, pudessem participar. O que, que vai acontecer hoje à tarde aqui? É... O que, que vai acontecer hoje à tarde na Câmara? Desde já gostaria de agradecer o presidente Onofre pelo espaço cedido. Né? Em todas as vezes que a vereadora solicitou, ele estava de prontidão para atender, até porque também a casa é do povo. né? Então, o que, é que vai ser falado? Hoje nós vamos fazer um mapa social. O que é isso? É o um mapa social do mar. Para quê? Nós vamos mostrar o uso intensivo do território marinho pelos pescadores e pescadoras artesanais. E por que, é que a gente vai fazer isso hoje à tarde? Existem muitos projetos de parque eólicos no mar. Zonas de exploração de petróleo e possíveis ou outros usos do futuro como mineração. E onde é que vai ser? Vai ser aqui na Câmara, é, hoje, às 14 horas. E eu tenho muito orgulho de ter ajudado na articulação. Agradeço o presidente da colônia, Adão, e toda a sua equipe por ajudar na articulação. E vai ser intermediado pela professora e doutora Adriane, do Labocard, que é o Laboratório de Geografia, também em parceria. Com o Ministério Público Estadual e o Terra-Mar. Então, por que a gente tem que fazer essas manifestações, fazer esse mapeamento social do mar? Tem especulações que na região de Camucim, Barroquinha e Chaval. Está vindo um offshore. O que é isso? São eólicas que vão ser colocadas dentro do mar. E nós não sabemos os impactos que isso pode acontecer na nossa região. A gente sabe que uma grande parte da população vive única e exclusivamente do mar. E a gente não sabe se na Terra já acontecem vários imprevistos e vários impactos negativos. Imagine dentro do mar. Então eu peço, vereadores, que vocês venham participar. Precisamos das mãos nesse momento. É, junto com a comunidade pesqueira, esse pessoal já veio lá de, de Fortaleza, não tem nenhum estudo científico que comprove qual o impacto que isso vai, vai arrecadar, é, acarretar nos nossos mares e rios. E a gente sabe da grande importância que o estuário tem para o município. E está previsto toneladas e toneladas de cabeamento passar pelo nosso rio. Então, fomos, o único lugar do mundo que foi feito mais ou menos algo parecido foi na França. E causou um impacto muito negativo. Então, vamos nos manifestar. Peço você, povo chavalense, que venha hoje às 14, às 14 horas. Participar desse mapa social do mar. Quanto mais pessoas tiverem, mais a gente puder mapear cada milímetro do nosso mar, nós vamos ter embasamento para dizer: olhe, esse projeto não pode vir para cá por isso, por isso e por isso, da importância. Então, convido vocês, o convite está lá no grupo, peço que vocês possam presenciar e participar desse momento democrático. Um né? momento da gente dizer: olha, estamos aqui, não é qualquer coisa que vai vir de cima para baixo que a gente vai aceitar, não. Também inicia hoje os festejos da Imaculada Conceição, lá no bairro do Escondido. Né? A manifestação, os grupos católicos, principalmente a RCC, é, estão juntamente com a comunidade, é um bairro que eu tenho muito apreço, a comunidade do Escondido. É, hoje começa o trido, então vai ser na capelinha, essa capelinha que faz parte da história do município. Já foi igreja evangélica, já foi bar, já foi ponto de droga, e hoje a comunidade está em ascensão. Né? Quando tem um grupo, tanto, tanto faz de qual que seja a igreja, tanto católica quanto evangélica, que está atuante nesse, nesse, nesse bairro, implica dizer que está em ascensão, a comunidade está envolvida. Então participe. A partir de hoje, os festejos, o trido né, de Nossa Senhora, Nossa Senhora Imaculada Conceição. É, deixa eu só passar a programação para vocês aqui. Meu Deus, aqui, pronto. Então, está lá na minha rede social. Hoje, a partir das 18 horas, tem um terço. É, e a novena, às 18h45, tem o achiamento da bandeira e às 19 horas tem a celebração da palavra. Amanhã vai ter o terço, às 18 horas, às 19h a celebração da palavra. E no, no último dia, que é dia 8, vai ter o café da manhã comunitário, uma procissão, a Santa Missa e após o leilão. Então vamos lá prestigiar é, a comunidade do escondido. Em alusão ao trido em honra à Imaculada Conceição. Desde já agradeço o apoio da comunidade católica, a comunidade cristã, a comunidade escondida por estar fazendo esse movimento e reforço aqui o pedido ao prefeito Sebastião para a questão da limpeza e a iluminação da praça. Conto com você que eu estarei lá. Tá bom? E aí eu gostaria de agradecer aqui mais uma vez o espaço que foi cedido desta Câmara e que mostra o compromisso pelo social. Já havia falado na sessão passada sobre é, o projeto Jovens Empreendedores, onde nós assistimos 16 jovens adultos, né, jovens entre homens e mulheres. E nessa primeira oficina que ocorreu no dia 16. Oh, desculpa, né? Na última, no último sábado, tivemos como voluntária é, Dona Ioneide, que ela faz pintura de panos de patro, prato há mais de 30 anos e crochê. E ela repassou esse saber, está repassando esse saber para essas, esses jovens. O intuito deste projeto, que infelizmente nós não podemos atender mais, a ideia é quando esse grupo produtivo se consolidar, a gente possa estender para outros jovens. Por quê? Porque é uma oficina que não é barata, é uma oficina que, além dos cursos né, ofertados, a gente tem todo um acompanhamento psicológico, de saúde, orientação social. E aí, é um projeto piloto. Quem sabe a gente não possa estender? Né? Então, tenho muito orgulho de alguma forma estar contribuindo com essas famílias, contribuindo para o desenvolvimento local, contribuindo para a inclusão desses jovens. E o objetivo principal desse projeto é a valorização da família, a melhoria do desenvolvimento pessoal e social desses jovens, que são de alta vulnerabilidade. Dessas jovens, tem jovens grávidas com 13 anos. 16 anos, então são jovens que, de alguma forma, estão em estado de vulnerabilidade muito, muito grande. Além disso, contribui para a valorização cultural, local, valorização da arte da terra e promove a economia solidária, o desenvolvimento reduzi e reduzindo os riscos sociais. Contribui também para a criação da identidade, a valorização da cidadania, da cultura e a fomentação da economia solidária, bem como a apropriação da, da arte e o despertar para o sentimento de pertencimento. Então, agora, como é que a gente faz? A gente está, de alguma forma, repassando o saber para que essas meninas possam estar inseridas no mercado de trabalho, esses jovens possam estar inseridos no mercado de trabalho. Então, eu gostaria de agradecer em nome do município de Chaval, a Caritas Brasil, Padre Erlando por estar envolvido e todos os voluntários do projeto. Agradecer a casa por esse espaço. Dizer que essa semana vamos estar aqui quase três, os quatro dias da semana, tá? Muito obrigado, presidente. Muito obrigada aos funcionários que, que estão se dispondo. A colocar, abrir a casa, a arrumar a casa para a gente estar aqui fazendo as oficinas. Tá aberto, e aí, é, é, nesse último sábado, eu também recebi o coordenador do PRONFTU, Luiz Mauro, a quem eu tenho um grande apreço. É, recebi também Carlos, que ele é o coordenador de obras lá da SOP, a empresa que efetuou o, as obras, executou as obras da Orla lá de Bitupitá. Essa orla foi conseguida em 2014, na gestão de Ademar, prefeito Ademar, e foi concluída na gestão de Jaime Veras. Isso mostra a administração continuada. E aí, até comentando com o Luiz Mauro, falando assim, Olha, ele me convidou para o evento, não pude ir por conta desse evento, que já tinha agendado. E aí eu falei assim, olha, me entristece muito saber que depois de lá poderia estar sendo aqui a inauguração 2014. Infelizmente, o motivo desta obra não está em conclusão e o motivo desta obra não está em sendo inaugurada como foi inaugurada em Bitupitá, que um equipamento turístico daquele porte traz tantos benefícios, você pode ver que hoje Bitupitá tem. Apartamentos para alugar, tem pousada, tem novos equipamentos, novos restaurantes, novas hamburguerias. Um equipamento de infraestrutura daquele Porsche traz todo o desenvolvimento local. E hoje, Chaval está sendo penalizado por conta de uma gestão que eu posso dizer com propriedade, porque eu participei disso. Quantas vezes eu corri atrás dos gestores na época e ele dizia: Felista, tu é uma sonhadora. Tu vive, tu vive turismo. Isso aí não vai acontecer, não, Felista. Quantas vezes eu fui militante e sou militante do turismo? E me entristece muito saber quantas oportunidades o município de Chaval está perdendo pela falta de interesse, falta de compromisso. Falo sim do passado, porque o nosso passado reflete nos dias de hoje. Infelizmente, não pudemos. Tentei também, fiz parte daquela época, estou fazendo parte dessa. Infelizmente, tentamos de todas as formas. Mas, como disse, a gestão é continuada. Quando se começa numa gestão, termine outra. Se não conseguimos terminar nessa, porque, infelizmente, lá atrás, governo do Pacheco Neto, que hoje tem as contas sendo aqui desaprovadas por orientação do, do Ministério Público, não, do, do Tribunal de Contas. Por isso. O governador do estado chegou a sentar num palanque, subir no palanque e dizer: estou direcionando 3 milhões de reais para obras. Infelizmente, o governo do estado ele pode mandar pós, mas o município tem que estar redondo e o município principal, o gestor, tem que ter interesse no desenvolvimento local. E aí eu vou usar uma frase de do Pinho, que é o atual secretário de turismo do Estado, o qual eu tenho muito apreço, disse: mocinha do Chaval, que é assim como ele me chamava. Eu sei do seu compromisso, eu sei do seu amor por essa cidade. Eu sempre digo: para Chaval, eu dei o meu coração. E ele dizia: infelizmente, os gestores estão ouvindo o, o barulho do dinheiro por não acreditar. Vou correr atrás, agora estou como vereadora, o alcance é muito maior. Vou correr atrás, vou fechar parcerias, o que for preciso. Graças a Deus, tenho muitos aliados e sei do compromisso do prefeito Sebastião, que ele não conseguiu, porque realmente era quase inviável. Quase enviava. Então, eu vou me resguardar para os meus cinco minutos, que tem muito mais. É, senhor presidente, meus colegas vereadores e vereadora, todos que nos assistem, as pessoas que nos acompanham através do Facebook, meu bom dia. É, primeiro quero agradecer né, os caros amigos por aprovação do meu requerimento, no qual pedi simplesmente, em caráter de urgência, o projeto de lei é, que dispõe sobre, sobre o pagamento do abono no 14 né? se for abono salarial, 14 15º e assim por diante. Porque na semana passada eu tinha feito dois requerimentos pedindo a prestação de conta do Fundeb, e pedindo também, né, que essa possibilidade, a possibilidade, da possibilidade de pagamento desse décimo quarto, como disseram aqui, independente do meu requerimento, vai ser pago ou não, mas o que não é lembrado é esquecido. Se eu estou lembrando, é, os caros vereadores deviam também lembrar, né, e não ficar criticando, dizendo que independente do meu requerimento, vai ser pago ou não. Eu quero é que seja pago mesmo, mas Enquanto eu puder fazer, eu não vou desistir, eu vou requerer. Se for projeto de indicação para me colocar nessa casa, eu vou colocar. Se for projeto de lei, eu vou colocar. E quantos requerimentos eu quiser fazer, eu vou é, dar entrada nessa casa. É, então, simplesmente só foi o projeto de lei, quem não estava entendendo. Porque não é só pedir para pagar o abono salarial, não. O prefeito tem que mandar o projeto de lei para essa casa. É, mostrando a prestação de conta o que, que foi gasto que outros municípios fizeram assim o que que foi gasto o que é que tem em caixa quanto cada professor vai ganhar Está certo e outra outra coisa que eu quero falar eu também não acho justo um professor que trabalha 40 horas semanais ganhar ganhar igual um professor que trabalha 20 horas eu também não acho justo um professor que começou a trabalhar em agosto, contratado, ganhar igual um professor de 40 horas que começou em fevereiro, janeiro. tá certo? Não é justo. Então, esses valores, eu queria pedir encarecidamente ao prefeito, ao secretário de Educação, que ele reveja e dê de acordo com a, as horas trabalhadas de cada professor: 40 horas, que seja mais beneficiado do que 20, exatamente, proporcional ao. ao ao trabalho, né? 40 horas, é, seja mais beneficiado que 20, e contratado que entrou em agosto. A gente tem que ter bastante atenção em relação a isso. Então, Uruoca, o né, é um município do Porte de Chaval, que já vimos que é, já foi mandado isso para a Rede Lei para a Câmara, vai pagar o 14, décimo, 15, décimo até o 20 salário. E Uruoca é o mesmo Porte de Chaval. É, Barroquinha, eu acho que vai pagar até o 16 º que eu não me engano, também já foi entregue esse projeto de lei na, na Câmara, né? Barroquinha mandou tanta quantidade de recurso que entrou, o que foi gasto a folha de pagamento, e mandou também os valores que cada professor vai receber. Então, eu espero que o prefeito de Chaval é, tenha esse bom senso. Que ele mande um projeto de lei bem elaborado. Que eu sei que as pessoas da Secretaria de Educação têm capacidade para fazer isso, né, junto, junto com o Maurício Melo, o secretário. Que ele mande, já que foi pedida aqui a prestação do Fundeb, ele aproveite, a, a, ele aproveite o ensejo e mande é, o projeto mostrando o que foi gasto, a folha de pagamento, o que, que tem em sobra, o que cada professor vai ganhar, né, de acordo com a proporção de trabalho, como eu falei. Não é justo um professor de 20 horas ganhar igual de 40. Não é justo um professor é, que entrou em agosto contratado ganhar igual 40 horas que começou em janeiro e fevereiro. Então, vamos ver é, essa possibilidade né, de dar o que é merecido, tá certo? Queria perguntar ao senhor presidente também, em relação aos meus dois requerimentos da semana passada, se já foi. Enviado ao secretário de Educação, se já obtiver alguma resposta. Se já enviou, né? Aí ele não mandou nenhuma resposta ainda, né? É, também já ouvi falar que o excelentíssimo prefeito né, vai enviar esse projeto, como eu estou dizendo. Na educação, eu sei que pessoas tem têm pessoas capacitadas que podem fazer esse projeto é, mandando todos os detalhes para a gente. Tá certo? É, esse abono salarial já foi pago em nosso município em 2011, mais ou menos. Não, 2010. 2010 não. Foi na gestão do doutor Meirelles. Foi o único que pagou esse abono salarial. Foi o foi doutor Meirelles, 2000. E pronto, acho que foi 2007, né? Então, pronto. O único que pagou esse abono salarial é, se chama Doutor Meireles em memória, né? foi um valor é, razoável, né? mas pelo menos ele teve essa iniciativa né, de pagar esse abono aos professores, está certo? É, e quero deixar bem claro que quem não lembra da sobra é o rateio do Fundeb. Né? É, esses requerimentos que a gente faz, gente, olha, independente, como eu já falei, vou voltar a falar, é, de eu ser atendido ou não, vou continuar fazendo. Se o prefeito vai fazer, independente do meu requerimento, vou continuar fazendo. Pelo menos eu estou lembrando. Tem que lembrar, porque se não lembrar, se passa no esquecimento. Pelo menos eu estou lembrando, né? Queria saber também da do prefeito por que, que é, a Secretaria de Educação pagou só a outra metade do 13 º salário e não o mês de novembro, já que vai ter esse rateio e vai ter essa sobra. Se tem dinheiro de sobra, deveria ter pago o mês e o décimo, a metade do, do décimo. E a previsão para pagar o mês de novembro, porque se vai ter esse rateio, já era para ter se organizado, pagar da metade do décimo, mês de novembro, mês de dezembro, uma previsão, né? Até o dia 20, ninguém sabe. E depois, ratear o restante do, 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 dos recursos e dividir com os professores de acordo com o seu trabalho, né? A proporção do seu trabalho, tá certo? quero agradecer, né, ao senhor prefeito em relação à manutenção da academia ao ar livre que foi feito, independente do meu requerimento ele fez, né? Ele já ia fazer, né? Mas eu pelo menos eu lembrei, eu fui lá e lembrei. <laughs> Obrigado, prefeito, é uma obrigação sua, viu? Você não está fazendo favor para a população, não, é uma obrigação sua. É, quero parabenizar ele, quero pedir a ele mais uma coisa, que ele não esqueça da academia ao ar livre lá do salgadinho em frente ao centro de fisioterapia, do lado do posto do PSF. Aí eu queria fazer um requerimento verbal, presidente, pode, para ele fazer essa manutenção dessa academia durante os anos que minha mãe foi vereadora, agora a última vez, né, que não teve a oportunidade de terminar esse seu mandato. a Referida pessoa falou em 2016 ou foi 2015, no qual eu tinha aderido à candidatura do seu excelentíssimo prefeito Sebastião Sotero Veras. Esse bujão de gás que ela fala, eu, eu tenho que esclarecer, gente, para as pessoas saberem o que aconteceu. Esse bujão de gás que ela fala, é, na verdade, não era para minha casa. Ela sabe que era para eleitores dela. Outra coisa, minha faculdade, até hoje eu pago o Fundeb. Fundeb não, o Fies. Vou terminar de pagar em 2024. Foi esclarecido aqui junto com o vereador Bola, Sebastião e eu, quando éramos oposição. Minha casa, eu paguei com minha mãe durante 10 anos. A minha mãe, infelizmente, não teve a oportunidade de quitar a casa junto comigo. Ainda faltavam 5, seis parcelas para ser quitada. Mas foi empréstimo em 10 anos. Para terminar a nossa casa, a minha mãe teve que vender um carro que tinha para terminar a nossa casa. Então não foi nenhum prefeito ou prefeito ou líder político que me deu não. Ninguém dá nada de graça para a gente, para mim principalmente, que eu batalho muito. Sobre a minha vida pessoal, no qual falou é, essa essa pessoa, é, quem não tem né um passado obscuro, é, quem for limpo né, quem for a pessoa limpa jogue a primeira pedra, a pessoa. Será, eu não culpo o senhor prefeito, não, mas será se o prefeito também não tem um passado obscuro? Outras pessoas aqui não têm um passado obscuro. Para que lembrar? E essa tecla foi batida várias vezes em cima de minha mãe e minha mãe se achando culpada. Não. Se eu tive um passado obscuro, eu tentei clarear esse passado. E de passado não se vive vida pessoal não é para ser falada aqui não, mas eu estou comentando porque foi falar essa postagem pela vereadora Fernanda Eduardo, mas eu queria só esclarecer para ela em relação a isso. Sobre é, dizer que minha mãe foi é, atormentada para falar, para votar sobre o afastamento do vereador Onofre, é mentira. Quando ela saiu de casa, eu estava com ela e eu disse: "Se for para votar para afastar o vereador, a senhora não vai votar". Você sabe por quê, mãe? Porque é muito suado uma cadeira daquela. O que fizeram com a senhora? Todos os vereadores votaram para o seu afastamento. Você não vai dar o troco desse jeito não. O sacrifício que temos em estar ali naquela cadeira, todo mundo sabe, é muito sacrificoso a gente ali lutar, trabalhar e uma pessoa votar para afastar um vereador injustamente. Isso é um crime. Tá certo? Então, vereador Onofre, ela não ia votar para o seu afastamento, porque eu tinha pedido a ela. Eu estava lá em casa quando ela saiu, eu ia fazer uma viagem, só que eu estava com problema de saúde antes da viagem, e eu disse: você não vai votar para afastar nenhum vereador, porque eu acho injusto. Do jeito que fizeram com a senhora, você não vai fazer com ninguém. E eu tenho certeza que meus caros colegas aqui, se tiver algum afastamento de vereador, eu sei que eles são justos. Não vão ac vai acontecer isso mais aqui nessa casa. Porque é muito sofrido a vida de um vereador. É muito sofrido você é, conseguir conquistar uma cadeira dessa, principalmente os vereadores que lutam pelo povo, né? trabalham pelo povo. Eu vi uma postagem na rede social é, dizendo: né, uma pessoa que é de Chaval mora fora. Que nós, vereadores, não fazemos nada, que essa casa tem que mudar. Sim. Aí eu disse, eu, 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 não, eu não respondo, não, mas eu digo assim, essa pessoa devia ainda candidatar tá vereador e mostrar para nós o que é ser vereador, o que é trabalhar. Eu já disse para duas pessoas: se candidate a vereador e mostre para nós o que é trabalhar. Porque eu vejo, cada um aqui tem um trabalho diferenciado. Aí fico dizendo: vereadores não fazem nada. Vereador está lá só para bater boca. Não vê os requerimentos, não vê os projetos, não vê a nossa luta diária fora daqui dessa casa. Aí o que é ser vereador para essa pessoa? Pois ela venha de onde ela estiver, se candidata a vereador, como outros, e vá trabalhar e mostrar para nós, se ela tem capacidade de se eleger, e mostrar para nós como é que se trabalha um vereador. Porque eu acho que cada um de nós trabalha, mas um trabalho diferenciado. Então. Eu fico indignada quando falo que vereador não trabalha. Então, eu acho muito injusto. E quem achar que vereador não trabalha, nos dê ideias, tá certo? Nos mostre um propósito, nos, nos, nos ensine a trabalhar, se acha que precisa mudar essa Câmara. Ensine nós a trabalhar ou se candidatos junto que nós vamos disputar essa cadeira. Obrigado, presidente, pela sua paciência, e vou me resguardar para meus cinco minutos. É, vereadora referente a que você falou no seu comentário, eu não tinha nada contra sua mãe e eu também acho que ela não tinha nada contra mim. Mas tinha as pessoas aqui mais interessadas no meu afastamento, pessoas aqui que tinham interesse de me ver fora dessa casa, que hoje estão fora. E ainda tem alguns aqui, mas Deus é bom e um dia eles vão estar lá no lugar que eles merecem. Porque, quando se faz injustiça com uma pessoa, Deus não, não dorme, não, Deus está vendo. E, e, e eu acho que a sua mãe não ia fazer a injustiça que eles pediram para ela fazer, não. Eu não sei o pensamento dela, mas eu, eu para mim, eu acho que ela não iria fazer o pedido que eles fizeram, que eles queriam me tirar dessa casa, que não conseguiram. E só quem me tira dessa casa aqui, se Deus quiser, é a população e Deus. É, Fernando Duarte, tem dez minutos. Bom dia a todos os colegas vereadores, bom dia, presidente, bom dia a todos os, os internautas, bom dia a todos os visitantes. É, eu quero aqui primeiramente agradecer a Deus por estar mais um dia aqui, mais uma sessão. E quero dizer que hoje é a primeira sessão né, do mês de dezembro, mês natalino, é, é o mês vermelho, né, É o mês da campanha contra a AIDS. Então, eu aqui observando os pronunciamento de cada um vereadores, né? A gente fica assim é, olhando assim para para palata porque o meu herador, que fala uma coisa, que já foi. É, é, já foi. É, como é que diz? É, ele já, já foi uma pessoa que. Um, um administrador, praticamente administrador. Quem é um secretário é um administrador. E foi sujo. Foi uma administração suja. Aí, hoje, chega aqui neste microfone falando aqui, como o vereador Hitler, ele sempre se pronuncia e sai para ver se não vai ter resposta. Mas e, ele, ele tem a resposta, porque ele não fica aqui, mas ele fica assistindo. Quando não era ao vivo, a gente não poderia dar resposta, mas como é ao vivo, ele está assistindo, ele vai ouvir minha resposta. Porque, na hora que ele fala, a primeira coisa que ele pronuncia é se de, dirige a mim. Por que, que ele se dirige a mim? Porque eu tenho conhecimento de muita coisa. Por isso que ele se dirige a mim. Então, ele está assustado com a licitação. Sabe por que, é que ele se assusta com a licitação na administração do prefeito Sebastiãozinho? É porque está aí na cara. Vocês acabaram de ler aí. Que eles, a administração deles, da família dele, eles não faziam licitação. Eles pagavam, era do jeito que dava certo. Aí está aí, hoje, os, os, os problemas voltando para o município, negado pelo TCE, desaprovado pelo TCE, e trazendo para nós analisar se isso é certo ou errado. Aí ele, mesmo com as palavras dele, ele confirma. Porque eles ele querem que o prefeito Sebastiãozinho faça a mesma coisa que o Pacheco Neto fazia, não fazer a licitação. Você quer falar alguma coisa, presidente? Vereadora, como você já falou aí, para ver como é tão provável o que acontecia, que essa verba de 27 mil reais que está sendo cobrada pela Secretaria da Agrária foi um dinheiro que eles tiraram sem nenhuma comprovação. Gastaram dinheiro, não fizeram comprovação, por isso que está sendo cobrado do município. É certo? Ei, vereador, é a mesma coisa do recurso que veio para a reforma do estádio. Veio 150 mil, e esses 150 mil, o secretário era o vereador Ítalo. E olha o que foi feito no estádio. Você sabe o que foi feito no estádio? Quatro paredinhas para ser um vestiário. O resto, sumiu o dinheiro, sem licitação, sem nada. Então, é isso que assusta ele. É isso a revolta dele. que ele quer que o professor Sebastiãozinho faça a mesma coisa que eles, para estar hoje a, co a cobrança, para a devolução, para eles terem que se virar para devolver o dinheiro que eles desviaram do município. Que eles, quando viam dinheiro, eles queriam desviar de qualquer jeito. Não esperava fazer licitação, não. Eles metiam a mão, era com gosto de gás. Está aí as provas. Aí não é eu que estou inventando, não. Está aí as provas. O Felite acabou de, de ler aí o, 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 o parecer. Que o, o parecer que, que foi que a, a Câmara é, está enviando né, por ex-prefeito. Então. Ele fala numa licitação que foi feita para eventos de 73 mil. Você sabe quanto foi, foi gasto nessa, nessa licitação? Que foi feito o empenho? O município paga. O que vai ser feito o empenho, não é que vai ser licitado, não. Ele usa a licitação, porque tem muitas pessoas que não sabem o que é a licitação. Mas ele sabe o que é a licitação. Ele sabe mais de qualquer um de nós o que é uma licitação. Então, ele fala: o que foi gasto foi 22 mil. Então, se foi gasto 22 mil. É pago 22 mil. Agora, como a licitação é 73 mil, ele vai passar o ano todo usando essa licitação, até completar os 73 mil. Não é porque foi feita uma licitação de 73 mil que tem que ser gasta na, no mesmo mês, no mesmo dia do contrato, não. Aí ele repassa isso para a população, para o povo, que é para ver se o povo confunde. Mas só que o povo não são. Eu não quero mais nem ouvir as mentiras deles, não. É, isso aí é vergonhoso. Ele fala também da reforma da quadra, ali da quadra Chaga Jorge, de uma licitação que foi de 30 mil. Ele já foi lá na contabilidade, ele já foi lá no, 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 no setor pessoal para saber quanto foi que foi gasto lá na quadra já. Os, os 30 mil não vai dar para concluir a reforma. As coisas estão todas muito caras. As peças, os materiais, são todos muito caros. Que tá sendo... é, provavelmente os 30 mil não dá. Aí ele fica assustado que é 30 mil para comprar um, um material daquele ali, da redor daquela quadra, todinha. O que é 30 mil o que é para ele? Para ele, para mim, mim era muito, era naquele tempo. Agora, naquele tempo, 150 mil, no tempo que ele era secretário, era dinheiro. Era muito dinheiro, era como se fosse hoje um, um, uns 900 mil hoje. Era como se fosse uns 900 mil, que lá era para fazer arquibancada, era para colocar é, grama. Por que, que o vereador Hito não espera para me olhar no olho dele, para perguntar onde foi esse dinheiro? Ele não espera, porque ele sabe que eu tenho conhecimento disso. Eu tenho todas as, as, as provas, eu tenho todas as documentações que está na justiça e tudo. Ele reclama da ambulância, que não está rodando. Outra coisa que ele reclama. A, quando a outra ambulância, que tá, a outra ambulância se imitou aí, estava rodando sem placa, todo dia ele estava aqui denunciando. Ah, a ambulância está sem placa, está rodando, está sem placa, está rodando. Agora, essa outra só vai rodar quando ela tiver placa. Se depender de mim e eu puder agir, ela só vai rodar quando ela estiver emplacada. Ela já, tá, já foi dada entrada, já foi mandada fazer a placa. Quando a placa dela não chegar ela não vai rodar, porque não tem necessidade, porque tem ambulância suficiente no município, tem cinco ambulâncias no município, com ela vai ser seis. Então, todos estão rodando. Quando uma quebra, já coloca outra no lugar. E aqui, sobre as palavras da, da vereadora Sandra, que ela disse que a mãe dela não vinha para votar para afastar o vereador Nof, a pedido dela. E por que, que ela não foi para Parnaíba que o, o irmão dela pediu, é, é, o irmão dela pediu é, para não ir trabalhar no dia que ia com a mãe dela para o médico. E por que, que ela veio para cá? Porque agora ela se precipita, ela se precipita no momento dela falar aqui, dizer. Que eu sou culpada, que eu tenho culpa sim na morte da mãe dela. E isso eu quero que esteja tudo registrado em ata, porque eu vou tomar as providências. Eu vou tomar as providências, eu quero que ela prove aonde foi que eu participei da morte da mãe dela. Eu quero que ela deixe bem claro, eu quero deixar aqui bem claro, que eu vou tomar as providências. Eu quero que deixe para ela medir as palavras, para ela aprender a respeitar, porque ela falou aqui, ela fala aqui tantas coisas. Chegou aqui e ela falou. Ela falou que a administração do, do, a administração do prefeito é uma administração podre. Ela não depende de, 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 de pedir nada, de humilhar, de ser humilhada, de, de andar babando ninguém para pedir não as coisas. Mas terça-feira ela estava lá no gabinete do prefeito. Aí como é que é uma administração podre? e Você vai lá fazer o quê, vereadora? Você foi, foi babar? Porque os os vereadores se falar comigo estão me babando. Os vereadores falam aqui comigo estão me babando. Então quem fala lá com o prefeito está babando ele. Justamente. Mas pelo menos você aprenda a respeitar, a respeitar como ele lhe respeitou, como eu lhe respeitei. Agora só o que eu só exijo é respeito, que você meça as palavras e você fale uma coisa que seja verdadeira. Então, eu, o que eu exijo é isso, é respeito, que você tem que aprender a me respeitar, porque eu não vou ficar aqui sendo todo mundo falando, falando que qual foi a sua participação nesse dia com a morte da, da mãe dela. Eu não tive participação nenhuma, nem vi sua mãe, nem falei com sua mãe. Graças a Deus que Deus me protege. Se você quer jogar isso daí para cima, me jogue para cima de vocês, mesmo que estava trempinha armando para afastar o nonói. Porque eu estava bem distante. Graças a Deus que Deus me protege. E, e você vá na hora que você quiser, mas aprende a respeitar. Não é proibido não, aprenda a respeitar. Vai lá que a, e aqui Ela fala que o prefeito tem que pagar o mês. Só pagou o 10. Tem, ele tem que pagar todo ano ele paga. Todo ano ele paga. Viu? Porque é bem diferente. Quando eu trabalhava no município, sabe qual era o, me, o, o meu mês de 10, Você sabe quando que eu recebia? Mês de março. Tanto era eu, como a Felito, como o Carlinho, como o Nonoi. Nós recebíamos o nosso mês de dezembro mês de março. Aí era uma administração podre. Isso aí é que era uma administração podre. Você chegar o mês de dezembro e você não ter é, o, o privilégio de receber seu salário do mês de novembro. Essas cobranças vêm para cá? Vêm porque querem cobrar. Mas não é porque precise, não. Porque o prefeito tem a consciência. Ele sabe. O que é o compromisso dele? Se tiver dinheiro, ele não vai pegar, fazer, gastar o dinheiro sem fazer uma licitação, não. Como está aí, a prova aí. O dinheiro entra, Eles some o dinheiro de repente. Não, não espera para uma licitação, não. Sabe por quê? Porque uma licitação demora. É mais de mês, é um mês e 15 dias. Aí a fome era tão grande que não dava tempo, não. Tinha que retirar logo. E as obras parecia? Parecia, não. Aí a prova. Vamos lá ver no estádio o que é que tem feito lá no estádio? Lá na, no, no, no projeto está lá. É para ser feito arquibancada, é para ser feito botado grama, feito vestiário, feito tudo bonitinho. Vai, vai lá no estádio para você ver o que é que vê. E o dinheiro? Olha lá na conta, olha quanto é que tem lá na conta. Sabe quanto é que tem na conta? R$ 3,50. R$ 3,50 tem nessa conta. Foi, já foi a Foi o dinheiro para onde? que ele teve não e o dinheiro sumiu e quem era o secretário de, de nessa época O vereador itu por que, que ele saiu correndo porque ele eu ia perguntar a ele onde, onde foi que se ele tinha certeza para onde foi que foi esse dinheiro e eu aguardo meus cinco minutos bom dia É, da Cicléia, Lira do prefeito, sua vez. É, bom dia a todos, bom dia, presidente, vereadores, vereadoras, povo que nos acompanha no Facebook. E aí quem nos está acompanhando aqui na nossa casa, meu bom dia a todos. É, iniciamos o mês de dezembro, né? A gente pede muita muitas bênçãos, muita proteção a todos a todos nós. É, quero primeiramente agradecer a Deus por estar aqui mais uma sessão, né? Aqui com os trabalhos iniciados no mês é, teremos ainda é, duas sessões, né, presidente? Ainda esse mês? Né, com a votação da presidência. Né, fora uma extra que vai vir. Então, assim, depois entraremos em um recesso. Bom, essas semanas estivemos realizando alguns serviços né, direcionados à formação de ACS em alguns PSFs é, da, nossa, é, da, nossa, da nossa cidade. É, o PSF 6 e 7 de, tiveram essa formação de alguns né, é, ACS. E aí aconteceu algumas outras ações, como atualizações de, de vacina, né, é, vacina de tuberculose, ranceníase, no polo do João Batista. É, também tivemos algumas man, é, manutenções de pavimentações. Sabemos que o prefeito constantemente ele está realizando essas, essas obras de recuperação de estradas e na questão da pavimentação do nosso município. Então essa semana foi no bairro do Escondido foram feitas essas, essas manutenções. É também fiz, é, iniciamos também mutirão de limpeza. É, também sabemos que não é só em um período, não é só em uma semana, é, constantemente a limpeza do nosso município ela é ela é realizada, ela é feita assim que possível, assim que necessário essas limpezas, esses mutirões são realizados. É, realizamos também essa semana a manutenção da academia ao ar livre. É, a gente faz um apelo aqui novamente à população que faz uso daquela academia, que cuide que é um bem de todos. É, sabemos que às vezes né, nem as próprias pessoas que a utilizam né, é, que começam a, a estragar mas a gente faz novamente esse pedido à população que cuide que é um bem que veio para todos e essa manutenção ela sempre também é feita constantemente quando necessário assim sempre quando acontece algum, alguma alguma Algum defeito nos aparelhos é feita essa recuperação. É, também essa semana é, foi pago a, a segunda parcela né, do 13o salário dos professores efetivos do município. É, é, pagamentos que antigamente eram atrasados, né, recebi o 13o em dezembro e o mês de dezembro, lá e os meses consecutivo do ano seguinte é, dizem assim ah não vamos falar do passado mas sempre que for preciso vamos sim falar do passado temos Vereadora, que comparar o antes e o agora momento. o décimo terceiro que foi pago agora é a primeira parcela ou a segunda segunda, a segunda parcela, parcela ah, é porque teve pessoas que era, até reclamaram que só deram era metade do meio do salário então não, é. não as... então, então... Pronto, sobre a questão do, do é. novembro, que até foi falado, aqui o mês de novembro, acabei de falar com, com o Maurício, ele me informou que essa semana ainda saiu o pagamento do mês de novembro aos profissionais. Sim, é, isso. Esse, ele falou que essa semana saiu o pagamento do mês de novembro. Ele falou essa semana, ele não falou o dia, mas ele falou essa semana saiu esse pagamento. É... Sobre o assunto PA Leite, né, é, que já foi, já foi passado para a coordenadora, a coordenadora do, é, do programa, né, que faz todo o processo. O processo de, do nosso município ele já foi todo entregue, está todo, todo apto. O, nosso município está apto para receber é, esse, esse programa. O que está acontecendo é o seguinte: é, segundo a coordenadora. É, eles têm que completar a rota. Vamos supor se tem uma rota com seis municípios. Se só três entregaram e estão aptos, eles não, não vêm para fazer essa entrega só dos três. Só quando cumprir a rota, segundo eles, pela questão de despesas. Né? Então, assim, assim que cumpre, for cumprida essa, essa rota, nosso município está só aguardando os outros né, estarem. É, com tudo direitinho, tudo legalizado para poder vir. Não, é, aí, não aí já não depende de nós. Né? Assim que esses outros municípios estiverem aptos a receber, estiverem nessa rota é, que, que tem chaval, é, será realizado. É, sobre a questão do bueiro, na passagem, que foi citado aqui. Esse bueiro ele também já está sendo providenciado, já foram feitas manilhas, porque lá é necessário colocar as manilhas. E esse bueiro ele já está sendo providenciado, a recuperação dele foram feitas as manilhas e estão esperando secar para poder fazer a realização desse serviço. É, quanto à ambulância que foi citada aqui, é, é, é fake news quando fala que o município, que o hospital chega não tem nenhuma ambulância. Né? Se não tiver, não está, não, não está no prego é, Ou ela está em alguma diligência Certo? É, o que acontece às vezes Quando alguma ambulância Tem algum problema é, no, no máximo um dia Essa ambulância já está de volta Já está sendo Já está é, realizado o, o reparo dela E as outras estão rodando sim. Só não está rodando ainda A ambulância nova Por quê? Não, também culpa nossa. Mas porque estamos aguardando a legalização, emplacamento placamento, né, que a gente depende de um órgão, a gente depende do Detran, é, mas fui informado que essa semana está é, previsto para eles vir fazer a, como é que diz? A, a vistoria, né? Essa semana está previsto para fazer a vistoria dessa ambulância. E a gente não vai colocar ela antes dela estar regularizada para rodar porque isso aqui foi muito criticado aqui na ambulância que a gente tinha rodando sem, sem estar devidamente emplacada. Então, essa ambulância só vai rodar quando ela estiver. A gente espera que esses órgãos né, que são responsáveis, que tenham mais agilidade nesse serviço, porque o nosso município necessita muito dessa ambulância para servir a nossa população. Quanto licitações que foi falado aqui, né, em, em, foi citada até a palavra roubar, eu acho assim muito irresponsável da, de, um, de um, uma pessoa que está representando o povo chegar aqui só jogar as coisas sem uma devida prova. Eu acho que tudo que a gente for acusar alguém a gente tem que provar. Né? Então não é só jogar o veneno e depois sair é, e não esperar uma defesa. Então o que traga provas é o, é, o, é o papel de nós todos. É fiscalizar, mas fiscalize com responsabilidade e traga, porque todas as despesas, né, todas as despesas do município, elas têm comprovação. Né, elas não, não tem nada é, escondido, não, e nós não temos medo dessa fiscalização, não, porque a gestão do Sebastião ela é transparente. É, quanto à raspagem da, das estradas, né, que tem algumas estradas que já estão é, com desgaste, é, hoje, conversando com o Sebastião, a gente falou dessa questão né, da, do possível fazer serviço agora, mas como ele já tinha até me explicado outras vezes, é, seria bom quando, quando dá mais umas chuvas né, para a gente fazer essa, essa raspagem, porque é, se faz a raspagem agora, não passa uma semana já precisa refazer. A, é, é um dever do gestor, sim, mas quando ele não tem responsabilidade, muitos serviços ele não realiza. Então é assim, é, uma, é um compromisso dele com a população, é de fazer todos os serviços que forem possíveis e é de interesse dele, nosso, porque nós usamos essas estradas, não só eu, mas quem visita aí os interiores, acredito que, que muitos aqui. Ele também, que toda semana está no interior, quem é que não tem interesse de arrumar as estradas que você anda, né? Então, assim, assim que possível, essas estradas vão estar é, sendo feitas, essa raspagem para termos um melhor acesso. O problema também é que tem algumas estradas que passam muito caminhão pesado e isso dificulta muito, principalmente essa, essa estrada que retiro é ao Carneiro. Porque eles usam ali a passagem molhada, esses caminhões pesados, é, eles usam essa rota com caminhões que são extremamente pesados, que até a passagem molhada a gente fica com receio né, de, de estrago, principalmente na questão da, da, do inverno. Né, porque a gente está até vendo a possibilidade de, de limitação de caminhão pesado demais para atravessar aquela passagem molhada que com o tempo e a passagem desses caminhões muito pesado porque ela não foi projetada para para esses caminhões pesados então a gente fica com medo de correr o risco da gente perder né é, então é de grande interesse do gestor é, resolver esses, esses, todos esses esses problemas que a gente enfrenta a cada dia é, como sempre digo, o prefeito Sebastião ele é muito assíduo né, para todos. Recebe não só a população, no, como geral, no, no telefone, ou presencial. Né, não só nossos, nós, vereadores da, da, da situação, mas ele sempre está apto para receber qualquer um que o procura. Recebeu. Ah, é, ouvi falar que recebeu nossa, a nossa vereadora Sandra. Por isso que eu digo: o Sebastião, ele é assíduo a todos. Vereadora, é, eu sou uma vereadora da oposição moderna. Se os outros não procuram, não vai nos órgãos públicos, é problema deles. Agora eu sou moderna, procuro prefeito na hora que eu quiser, secretário de saúde, de educação, da ação social, seja quem for. Pronto, Você vê é assim. Aqui. Todos. Como eu disse, ele é muito assíduo, recebe todos que o procuram, certo? É, não, não só no seu gabinete, mas onde procurar. Eu tenho certeza que, que ele atende a, a população, é, não só o vereador da, da oposição, mas ele jamais fechou as portas para ninguém. Ele não deixa de atender. O que eu quero dizer é isso, que ele é assíduo, ele não, não deixa de atender ninguém, né? Procura. É, é, vereadora, é, e aí a palavra? Diga. É, vereadora, é, acho que é porque a, assim, a, a vereadora Sandra ela se referiu, querendo entender que eu não quero que ela vá lá no gabinete. Ela pode ir tantas vezes você queira, com qualquer um, vá lá e faça uhum. suas reivindicações. Só. Que é o que é que eu, eu referia a isso? É a maneira dela fazer as críticas aqui e a maneira como ela chega lá. Viu? Como ela chega lá distorcendo totalmente elogios por cima de elogios na administração é isso Pronto, então é o seguinte é que a é pessoa seguinte. na frente do microfone é uma coisa e por é trás já já havia, é outra é bom, como eu já né? havia aí, falado então é. lá o prefeito tá para receber qualquer é. vereador bom, na qualquer... qualquer oposição como tanto ele Pronto. recebe, como eu recebo. Agora, Pronto, só com eu, eu, uma coisa, eu, foi digo, isso que eu disse que você tem que. Só reforçando aqui. Que é, eu respeito. O que eu acabei de respeito, falar, da questão ela me desrespeitou respeitou. Dele aqui, atender. Ela desrespeitou a todos. De administração dele. Senão vai dar jantação. Então, discussão, é, aí, quando você, é, quando você vê que uma coisa é suja, não tem mais o que ir atrás da uma porra, suja, suja. Né? Eu entendo assim: se uma correr é suja, não tem mais como limpar. Pronto, então, vamos, é dar, a administração. vamos dar continuidade aqui. O que eu falei da questão da, da assiduidade do prefeito receber, é, eu acho que, às vezes, tem algum, alguns conflitos, tem alguns mal-entendimentos. Né? Às vezes, a pessoa fala uma coisa, a entende do outro. Enfim, é, acho, acredito que quando a Fernanda falou que recebeu ela, foi o que ela acabou de dizer, que ele, é, ele recebe todos que o procuram. É, não só como a nossa população, como eu sempre venho dizendo, ele sempre. O telefone dele não para. Todo mundo sabe disso. Ele pode estar pode estar aqui, ele pode estar no interior. Só se realmente não estiver, é uma cobertura né, de serviço, mas ele atende a todos. Então é, queria só é, dar essa continuidade nas, nas, nas falas, dessa questão do compromisso do, com o Sebastião reno, é, falando novamente. É isso. O compromisso dele com o povo é para todos. Quando alguns vêm aqui dizer ah, só faz para quem é do grupo, para quem não é, é discriminado, é isso e é aquilo, é, isso é coisas que querem defamar. Mas quem realmente o conhece, que o procure, que já tenha procurado, é, ele sempre está a serviço do povo como geral. Então, é nosso prefeito, ele é para atender a toda a população. Aí dizer assim, quando ele faz alguma, algum benefício, quando, é, quando a gestão vai bem, quando faz algum... Quando foi falar aqui do reparo da, da, da academia, é dizer, é obrigação? É obrigação, sim. Mas, como eu é, já disse anteriormente... Tem muitos que não fazem sua obrigação. Muitos não fizeram. Então, assim, na medida do possível, estamos trabalhando. Pretendemos continuar trabalhando da melhor forma possível. Estamos aí chegando ao, ao fim do ano, né? E a gente só espera que dias melhores ainda virão. Então, é isso que eu tenho a dizer à população de Chaval. Que vocês tenham um gestor responsável e compromissado com a população de Chaval. E vou finalizar hoje esse momento, desejando uma ótima semana a todos, que tenhamos uma semana abençoada a todos, que todos tenham. É uma semana com muitas bênçãos, com muitas prosperidade e que vem aí o clima do Natal, que a gente esteja com o coração nosso assim mais, mais brando, mais, com mais felicitações às pessoas. Né? É, é, sempre é tempo para a gente melhorar. Eu queria aqui até falar que, não sei se alguns vão concordar comigo, pedir que a gente, nós, Câmara Municipal, quem puder trazer cesta básica para a gente é, doar para a população, para quem nos assiste aqui, ou para quem nos acompanha no Facebook, a gente fazer um sorteio, já que a gente não pode dar para todos. Mas cada um pudesse trazer é, para a gente fazer esse momento de, de, de apoio àquelas pessoas que necessitam. Quem puder trazer só uma atrás, quem puder trazer mais atrás, traz. e sim fica a critério de cada um. É, tem dois vereadores que não estão presentes, mas a gente espera que, que eles também contribuam, né? É, a gente sabe que nossa população é muito carente, tem muita gente que precisa e aqueles que nos acompanham no Facebook ou até mesmo aqui presente na câmara, eles podem é, é, citar o nome de alguma pessoa, né? Indicar o nome de alguma pessoa que realmente precise. Então, assim, queria fazer aqui esse apelo aqui aos nossos colegas vereadores que a gente é, faça essa, essa doação. Tá bom? Bom dia a todos e uma ótima semana. Antes de eu passar a faculdade e cinco minutos, eu não ia nem comentar nada a respeito, mas eu achei que está na hora de eu fazer alguns comentários a meu respeito da minha vida pública. Como todos sabem, eu aqui sou muito visado e a, eu, e a pessoa quando entra na vida pública é assim mesmo, é visado, é criticado. Muitos aqui, muitos que passaram por aqui por essa casa e que estão lá fora, eles tentaram me tirar dessa casa de formas inadequadas, formas falsas, falsidade, com coisas que não é verdade. Eu aqui nessa casa. Já fui acusado de ter batido em vereador aqui dentro dessa casa. Nunca bati num vereador aqui. Já fui acusado de falso testemunho por outro vereador. Nunca fiz isso. Nunca dei um falso testemunho a ninguém, a nada. E ultimamente estou sendo acusado de assédio, coisa que eu nunca fiz e nem é do meu caráter fazer esse tipo de coisa, porque eu não preciso nem tenho necessidade disso. Muitos me criticam, alguns aí meus adversários. Que querem me tirar dessa casa de qualquer forma e não conseguem, eles inventam coisas, botam pessoas para inventarem coisas supostamente inventarem para poder tentar me tirar dessa casa, de alguma forma. Mas eu quero dizer que essas não, é, não são as últimas, virão outras acusações, talvez, bolivianas, de pessoas, desafeto meus políticos. Que, queiram, que querem me tirar dessa casa de qualquer forma mas como eu já disse aqui, só quem me tira daqui é Deus e a população e no dia que eu desisti, não queria mais ser um político e sair da vida pública mas enquanto eu tiver decidido a enfrentar esse desafio, enfrentar meus inimigos políticos eles que tentem mas a justiça você sabe que a justiça do homem ela é falha, mas a de Deus não a de Deus nunca falha a justiça de Deus sempre prevalecerá e sempre estará comigo. E eu sou aqui, firme e forte, e digo que nada disso eu cometi. Fake news ficam falando coisas de mim, da minha vida particular, do que eu ando fazendo, que dizem que eu estou fazendo fake. Como o Facebook deveria excluir esses fake news. Esses fakes existem para dirigir a imagem das pessoas. Por que, que não mostrar a cara? Se você quer dizer alguma coisa para a pessoa, mostre sua cara, diga a verdade. Se você tem prova, diga a você mesmo. Não faça fake, como foi feito agora comigo nessa semana. Mas eu estou dizendo aqui, estou firme e forte. Eu não ia falar, não ia comentar nada disso, mas como eu me senti que foi falado aqui das coisas que aconteceram no passado, eu tive a audácia agora de comentar. Mas eu digo que a justiça de Deus não falha. A dos homens pode falhar, mas a de Deus não. E eu tenho a convicção e tenho a certeza de que nunca cometi esse tipo aqui de, de atrocidade. Está certo? Essa é a minha. Estou exposto aqui a qualquer coisa, porque você sabe quem vive na vida pública é assim. Ainda mais quando se faz inimigo político, como eu fiz nesse tempo que eu estou aqui. Tenho inimigo político? Tem sim, não sei por quê. Porque eu não faço nada contra ninguém. Mas parece que eles têm alguma inveja de mim, só pode ser por causa disso. Porque eu não tenho raiva aqui de nenhum político, nem tive mais, é assim mesmo, eu estou aqui disposto, estou exposto a esse tipos de situações, mas eu estou aqui para me defender e Deus vai me proteger, se Deus quiser. Eu queria dar a palavra, em cinco minutos, aos vereadores, aquele que quisessem se manifestar, os cinco minutos, está aberto. É, retomando aqui as minhas palavras, é, eu vou até pedir a intervenção do Ministério Público sobre essa prestação de conta do Fundeb, né? Que seria muito bom que o Ministério Público participasse. Vi também uma, uma postagem da dona, da presidente do, do apeoc né? A dona Maria de Fátima, conhecida como Mocinha. Parece que vai ter uma reunião dia 13, junto com o secretário de Educação, em relação a essa prestação de conta, alguma coisa assim. Só achei que foi muito distante né, essa marcação dessa reunião para o dia 13, que já está com mais de uma semana que foi marcada. E eu acho que ele já deve estar providenciando em relação ao projeto para ser enviado para essa casa. né? É, voltando aqui novamente. A gente está falando dos mortos. né? A minha mãe naquele dia não tinha médico. Médico dela seria para a próxima semana. Quem estava com ela era eu. Eu que sei. Quem disse que ligou para algum irmão meu está mentindo. Outra coisa, é, se vão me processar ou não, não tem problema. Mas é bom que reveja é, os comentários, as sessões do ano de 2017 a 2020. No qual até eu mesma, sendo uma simples cidadã, foi ofendida nessa casa na minha vida pessoal pela excelentíssima vereadora, né? Que estamos também na justiça. Qualquer hora vamos ser chamadas. Tenho provas, tenho tudo. Levei, abrir um TCO na época. Então, não tem problema, não. Lá a gente leva tudo e vamos lá se acertar ou desacertar, seja lá o que for. tá certo? Ela disse que... Eu procurei o prefeito, procurei, como procuro qualquer outra pessoa. Uma vez procurei até seu filho, que é uma pessoa excelente, me tratou muito bem para resolver um problema lá. Ele resolveu. Procurei o Adriano já. Então, eu procuro qualquer pessoa da administração. Mas você se equivocou, que eu não estava elogiando a administração, não. Eu estava simplesmente reivindicando uma escala de motorista que eu já tinha batido nessa tecla não sei quanto tempo. E nesse dia, eu estava no hospital, aí a pessoa disse, Sandra Helena, eu já falei com o prefeito em relação às suas reivindicações, ele pediu que você o procurasse, que não tem problema. Eu disse, está certo, vou procurar, vou reivindicar. E ele simplesmente disse, você disse que é perseguição, não é perseguição. Então, assim, ele falou comigo normal, como qualquer outra pessoa. Agora, eu sou oposição, então, gente, eu não tenho nenhum problema de procurar prefeito, de procurar secretários, de entrar em qualquer órgão público, não. Eu sou uma vereadora moderna. Quem estiver achando ruim, problema seu. Mas eu quero deixar bem claro. Que independente de eu procurar prefeito para conversar, ele me cumprimenta, ele fala comigo. Onde ele vê, e fala comigo. Como ele disse para mim lá, Sandra Helena, em 2016, foi só sucesso. Você lembra, Sandra? Eu disse, lembro só que teve ocasiões que nós tivemos que seguir caminhos diferentes. Ele só disse: muito sucesso nós tivemos já. Mas, infelizmente, nós temos que seguir caminho diferente. E eu quero deixar bem claro, não é porque eu procurei o prefeito que eu tenho pretensões de ir para o lado dele, não. Não tenho. Procuro qualquer pessoa, como eu já disse, prefeito, até com o Romeu, se eu encontrar, eu falo, gente. Aí quer dizer que eu sou proibida de falar com as pessoas? Só, não, eu falo, eu sou moderna, eu já disse, sou moderna. Só que eu não tenho pretensões de aderir ao partido político do prefeito, não tenho. E vou de novo na, na prefeitura falar com ele quantas vezes eu achar necessário. Quantas vezes eu achar necessário. Quem vai ou quem não vai para o lado dele é problema da pessoa. Cada um arca com suas responsabilidades. Agora, eu não tenho pretensões e ele sabe que eu deixei bem claro lá. Ele sabe. É, como eu falei, né? Eu já vou em qualquer lugar, não tenho problema, né? E, e, assim, e assim vai, né? A política é dinâmica, mas no momento não. Sobre a reforma do estádio que falaram aqui, gente, mas não falaram, falaram da reforma do estádio. Qual foi o vereador que trouxe a reforma com a deputada federal Gorete Pereira? Duvido que alguém aqui saiba qual foi? Você sabe quem foi? O ex-vereador Dodô. Foi o ex-vereador Dodô que trouxe essa reforma de 150 mil do estado de Chaval, que eu me lembro, a, a, a deputado federal Gorete Pereira. Foi ele que trouxe. Então, o que tem que prestar conta aí, eu não sei quem era secretário, para mim também não me interessa. Eu faço minha política, independente de passado ou não, eu só estou cobrando o que tem que ser cobrado. Se pagaram só metade do décimo, passado não pagado, isso daí eu não quero nem saber. Eu quero que pague e as pessoas em dia, Se está tudo certo, ótimo. Se ainda está deixando a desejar, vamos consertar. Eu quero que o meu município ande. Mas eu quero deixar bem claro. Eu não fui procurar o prefeito me oferecendo, não. Eu estava na prefeitura, pedi para falar com ele em relação à escala dos motoristas. E eu posso falar com ele na hora que eu quiser. Aí eu fui elogiar a administração para ele, foi? Eu vou chegar lá agredindo o prefeito? De jeito nenhum. Do jeito que ele me trata, eu trato ele. Eu não vou agredir o homem que o homem está me tratando bem. Que o homem conversa comigo normal. Aí eu vou lá gritar, brigar com ele. Não, tenho bom senso, do jeito que ele me tratou, eu tratei, mas eu não elogio a administração. Ele disse, Sandra, não é perseguição. Aí foi me explicar os motivos. Que eu disse que era perseguição. Então, foi uma conversa agradável. De qualquer forma, eu falo com ele, falo com o Romeu, eu falo com qualquer pessoa, como eu falo aqui com, com os vereadores. Como eu disse que vou votar no vereador Carlinhos para presidente. Porque é uma coisa minha. Se eu disse que eu vou votar no Carlinhos, eu vou votar porque ele me pediu e é uma pessoa que é agradável à minha pessoa. Aí, porque eu vou votar no Carlinhos, eu quero virar, é? Não. Gente, deixar bem claro, eu vou na hora que eu quiser lá no prefeito. Vou. Eu só não vou agora porque está muito tarde. Mas qualquer hora que eu precisar, eu vou lá. Então, não é pelo fato disso que eu vou querer virar, não. Está certo? E sobre me levar para a justiça, pode levar, que eu já levei ela também, a gente se, a gente se ajeita lá. Ela leva o advogado dela, eu levo o meu, não tem problema, a gente se ajeita lá. Agora, eu não vou calar minha boca, ninguém vai me inibir aqui, ninguém vai me inibir. Fico falando de vida pessoal, ninguém vai me inibir, eu falo, vou continuar requerendo, vou continuar colocando projeto de lei, vou continuar fazendo o meu papel. Se outros falam e vão embora, é problema deles, eu fico até o fim, porque eu tenho que me defender, e outra coisa que eu quero deixar bem claro: quem nunca errou, que atire a primeira pedra. Quem sempre foi limpo, limpou, que atire a primeira pedra. Tá certo? Obrigado, presidente. E uma boa semana a todos, uma semana abençoada que Deus nos proteja. E até a próxima segunda, se Deus quiser. É, retomando as minhas falas, eu só queria trazer aqui à tona, é, relembrar, refrescar, né? Qual é a principal função de um vereador? Eu, como representante do Poder Legislativo Municipal, o vereador tem como função primordial representar os interesses da população perante o Poder Público. Esse é o objetivo final de uma de uma pessoa escolhida como representante do povo. E eu tenho visto ultimamente nesta casa. Eu fico aqui sentada de quatro a cinco horas. Eu me planejo durante a semana inteira para me estar aqui, pensando em projetos, pensando em ações que vá de em frente, vá de encontro com os desejos e ensejos da população. E aí eu fico aqui pensando. Eu passo quatro horas da minha vida, de quatro a cinco horas. Será se os vereadores que aqui estão estão falando em prol do bem comum de todos? Não percamos mais nosso tempo como vereadores e vereadoras com coisas que não sejam de interesse do povo. Você sabe por quê? Porque eu fui questionada nas redes sociais que o salário do vereador líquido é 3.700 reais. Aí ele pegou o, o, o eleitor, o munícipe, que era até parabenizar o senhor Francisco. Meu Deus, eu fico vendo que eu pago 700 reais por sessão para cada vereador, e muitos vereadores que aqui estão ou não vêm, ou quando vêm não apresenta nenhum tipo de proposta. Concordo com o senhor, Diz para ele. Concordo com, vossa, com, com a vossa senhoria. Só não esqueça que quem escolheu esse povo que está aqui foi o próprio povo. Então, se vai prestar ou não, ele vai dar a resposta daqui a três, quatro anos nas urnas. Três anos nas urnas. Né? E aí, eu, como representante do povo, que fui eleita legitimamente, apresentei em outubro, início de final de setembro e final de outubro. É, proposta solicitando à Secretaria de Saúde algumas informações sobre as ações desenvolvidas. Teve ações no mês de outubro, eu achei que não. Eu estou falando de mim, vereadora. Fiz as avaliações, eu acho que poderia ter sido feito muito mais. Eu sei que a Secretaria tem um planejamento a seguir, eu acredito que tenha, porque é política pública, tem que ter um planejamento. E em novembro, que eu pude participar de perto. Somente agora eu recebi a resposta. Por que eu solicitei? Porque eu queria ajudar na divulgação. É importante nós, vereadores, sabermos o que está acontecendo. Até para a gente divulgar, para poder direcionar. E aí chegou agora essa resposta, eu gostaria de, de pedir, de reivindicar que, quando a gente colocasse uma proposição aqui, fosse atingida o mais breve possível. Porque não é, eu não estou falando pela Felista. E eu não estou falando só pelo 431 votos que eu tirei, não. Eu estou falando pela população chavalense que se sente representada por mim. Entendeu? É só por isso. Agradeço a resposta. Pena que foi tardia, as ações já até aconteceram. Mas aqui deixa aqui o meu pedido. E aí, é, eu disse que nem ia falar, mas eu acho que eu tenho uma língua maior do que o corpo. E aí eu vi o vereador Ítalo Pacheco se pronunciando sobre questões, as questões das licitações milionárias. Aí eu respondo, não ao vereador, mas respondo a você, povo chavalense. Pode ter licitações milionárias, mas pelo menos estamos vendo serviço prestado. Pode ter licitações milionárias, mas temos um ProAris que foi acabado em menos de cinco anos de gestão. Teve, tem quadras que estão ali na areninha. É, sei que está chegando para o município. Está chegando por quê? Porque o município está redondinho. Ele recebeu a gestão dele mesmo, Sebastião. Então fica melhor digerir. Né? Não vamos comparar, ah, não vamos falar o passado. Eu falo no passado, sim, porque é o passado que nos referencia. Eu tenho que olhar para trás para não continuar errando. É assim que funciona. Ou se eu olhar para trás para ver o que eu fiz de bom no passado e eu continuar. Entendeu? E aí eu coloquei um projeto nesta casa: dois nomes de rua: Paulo Márcio e Barguilhão. Já vou pedir calçamento, já, já vou pedir calçamento para essas ruas. Mas é, o que me entristece é que numa dessas, na ponta de uma das ruas, que é Barguilhão, tem uma creche inacabada, que está na justiça e que não tem condições nenhuma de ser retomada, porque já foi gasto todos os recursos. E quem perde com isso? A população. Quem perde com isso? O povo. Volto mais uma vez: o passado reflete anos e anos-luz da nossa vida. Estou dando exemplo da creche. Na rua Paulo Márcio, tem uma quadra poliosportiva, poliosportiva, não né, estou sabendo, mas nem chamar. Inacabada, que poderia estar prestando para a população agora, a população os jovens, meus filhos poderiam estar usufruindo desses serviços, mas não está. Então, pensemos nas licitações milionárias, mas pensemos nos resultados. Já foi explicado aqui, eu já expliquei, eu não vou é, como que funciona o processo licitatório. E aí, eu vi ouvi em algumas falas de alguns vereadores, não vou citar nomes, mas você que acompanhou vai saber. O papel do vereador é legislar, fiscalizar e ser representante legal do povo. Eu posso interferir na gestão do prefeito Sebastião legalmente através de projetos de indicação. Mas eu jamais posso pegar esse microfone e dizer: Sebastião, faça assim, aí você paga esse tanto assim, aí você paga assim. Viu, prefeito? É assim que você tem que fazer. Não. A gente está num país democrático que tem uma lei, que cada um são poderes distintos. Nós, executivos, fazemos até aqui. E, é, legislativos, fazemos até aqui. E o executivo faz ali. Ele tem um planejamento. A gente aprovou recentemente. A LDO, que é a lei orçamentária, aprovamos a PPA. São essas leis que direcionam um governo municipal. É a partir desses orçamentos que eles direcionam a gestão dele. Eu tenho certeza que o secretário de saúde tem um planejamento dele. Eu tenho certeza que o secretário de educação tem um planejamento da equipe dele. Assistência social, eu jamais vou dizer, posso dar como sugestão e como projeto de indicação dentro daquilo que me compete. Eu tenho um regimento interno que me orienta. Jamais vou dizer, é a mesma coisa de eu chegar, presidente, faça isso. Não. Não me diz, são limites. Né? E se é para a gente dar opinião, a gente tem que dar opinião perante a documentação que nos respalde. E aí, gente, é por isso que eu estou trazendo esses esclarecimentos. Porque, senão, você fica confuso no que é o papel do vereador e qual é o papel do prefeito. E qual é o seu papel? O seu papel é cobrar. O seu papel é avaliar se aquela pessoa que lhe representou realmente está que você escolheu para lhe representar, que realmente está fazendo aqui isso. Tá bom? E aí eu quero finalizar com uma frase que o, até o vereador está dizendo, vereadora. Você está tão pensativa. Realmente estava muito reflexiva em várias situações que vêm acontecendo. Eu não sei como é que os demais vereadores é, trabalham, mas eu tenho um planejamento político estratégico. Eu, toda vez que apresento um projeto, já estava no meu plano. né? Que não fui eu que criei. Se vocês não sabem, todas as propostas da vereadora Felicita Silva veio das comunidades. Fizemos várias e várias reuniões. E aí, teve uma coisa que me veio à mente, que é o seguinte... Eu posso dizer amém para algumas coisas, mas jamais eu vou dizer amém. Pode ser prefeito, pode ser minha mãe, pode ser o papa, pode ser vereador, pode ser o que quiser. Jamais eu vou dizer amém para aquilo que fere os meus princípios. Para aquilo que fere os meus valores. O nome disso é caráter. E caráter é aquilo que você é quando você está sozinho, quando você está no escuro. Que eu posso ser o que eu quiser quando eu estou na frente do outro. Mas o que eu sou no escuro? O que eu sou para mim? Porque meus queridos e minhas queridas, excelentíssimos e excelentíssimas, o tempo, ele desmascara tudo. Todas as aparências, as mentiras são reveladas e expõem o verdadeiro caráter, porque o juiz é o melhor juiz, o tempo é o melhor juiz de tudo. Meu muito obrigado, uma semana abençoada a todos. Às 14 horas espero vocês aqui. Para o Mapa Social e à noite às 18 horas na comunidade do Escondido, prestigiando o Trido a, a, em honra à Imaculada Conceição. Meu muito obrigado. A palavra continua facultada. Pode sim. Mais uma vez, sauda a todos. Queria que... É, só... Queria aqui a presença do nosso amigo Paulo, né? O Paulo está fazendo aqui uma cobrança, né? Pediu que eu fizesse uma cobrança. Tá vendo? O calçamento, deles, o calçamento na rua deles vai sair para esse ano. Já falei com as autoridades e não. Logo mais vai sair, Paulo. Pode ficar despreocupado. Viu? É, um abraço aqui ao, ao tio Sebastião, né? Que também aqui acompanha e todos os demais. É, queria agradecer, né? A uma campanha que eu acredito que é um potencial, chamado Campanha Emergencial. que é isso? Campanha Emergencial é quando um, uma pessoa, um ser humano, um cidadão, né? que tem amor no seu coração e gosta de ajudar o próximo, cria no seu bairro, na sua comunidade, é, na sua igreja. Uma maneira de ajudar uma pessoa que está passando por uma situação menos favorável do que a da gente. Né? E nós sabemos que no poder da união, a união faz a força. Né? Tem gente que diz que a união faz mesmo açúcar, mas não é não. A União, além de fazer açúcar, a Fábrica União, é, quando nós nos unimos por um determinado propósito, a gente consegue. Eu queria agradecer aos vereadores de Chaval, uma causa que eu abracei, chama-se a causa Uma Tarde para a Felicidade de Alguém, né? Há algum tempo atrás, a gente colocou no coração o propósito, não como vereador, mas como cidadão, como amigo né? é, o intuito de unir as pessoas. E ali no Mucambo, a gente fez ali o primeiro projeto para fazer uma pequena casa para uma, comunidade, para uma família que realmente precisa. Hoje de agradecer aqui o Carlinhos, a Felicita, todos os vereadores que contribuíram né não com dinheiro basicamente mas deram um pouco para que talvez daqui a, a um mês nós vamos entregar o primeiro projeto né que é aquela casa se Deus quiser foram ação pessoas que deram um tijolo pessoas que deram dez tijolos pessoas que deram é, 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 uma tarde aos domingos, tirar o seu convívio com a sua família para ir até ali, e, graças a Deus, nós vamos conseguir concluir a primeira casa desse projeto, né? Um projeto... Ah, o irmão Teles que fez, não. Todas as pessoas... Nós, basicamente, teve vezes que eu só precisei estar ali para chegar alguém e ajudar. Às vezes que eu faltei, as pessoas foram e voltaram. Então, eu queria dizer que o poder, né? Do, da medida emergencial A emergência, quando nós se unimos Nós conseguimos Se Deus quiser, vamos conseguir né Aos domingos, todos os domingos Nós vamos estar ali, na, ali naquela localidade Até o dia que nós terminar E entregar Aquela pequena obra né Eu sei que o Paulinho vai lá nessa semana ajudar ele, né? E o calçamento dele vai sair, com certeza Bem também queria agradecer né, ao prefeito Sebastiãozinho, que eu tenho aperreado é muito ele. De vez em quando eu vou lá e faço uma petição, ele tem estado junto. Eu lembro que uma das vezes, pela madrugada, se foi preciso fazer algo para ajudar uma família. E naquele dia, quando chegaram na minha casa, eu não tinha recursos, eu não tinha como... É, é ajudar e era à tarde ali eu fiquei entristecido e eu pensei eu vou desistir eu não aguento mais não e saí eu sei que no caminho ali mesmo assim eu criei força fui atrás do recurso acordando aí o nosso prefeito pela madrugada e ele se disponibilizou me atendeu ajudou a solucionar o problema não era muito grande mas era necessário para o momento e eu lembro que no caminho, eu eu ali querendo desistir, eu ouvi a voz de Deus falando comigo, quando ele disse assim, né? Cada pessoa é chamada para ocupar um local. E se esse aí for o seu, vai em frente. E eu tive que bater, a porta se abriu, e nós conseguimos fazer algo. Um... Eu quero agradecer, né? É... Uma das características dessa administração, que aqui nós vemos uns criticam, outros elogiam, outros elogiam, depois critica, é normal, faz parte do processo a qual nós nós nos envolvemos, que é trabalhar é, na no público. Porém, eu quero agradecer aqui e elogiar o nosso prefeito por duas características. Né? Primeiro, é a palavra coisa mais bonita que, que o que os nossos pais nos ensinaram é ter palavra é dizer e cumprir e até aqui eu tenho visto né o que o prefeito Sebastiãozinho tem cumprido e outra coisa não podemos no, nos basear por ganância dinheiro é uma coisa que com certeza quando nós partimos daqui ninguém vai levar nada então nós tem que aproveitar o máximo do nosso tempo para ajudar alguém para é, fazer com que a posição que nós ocupamos seja uma posição de, muitas vezes, é, é beneficiar uma, uma pessoa, uma família e as pessoas que realmente precisam, porque graças a Deus tem, Deus tem dado para nós o pão de cada dia, o vestir e que ele venha prosperar com a nossa família com saúde. É só basicamente isso que nós precisamos. E. Outra coisa né, é a questão do sim, sim, não, não. Quando geralmente a gente chega para ele, pai dá para resolver isso? Sim. Quando não dá, não. Né? Não tem esse negócio de ficar enganando. Então, eu quero dizer que estou feliz, porque estou fazendo parte desse quadro de vereadores, é desses nove vereadores que estão, de uma certa forma, contribuindo para o desenvolvimento dessa cidade. Né? E pela primeira vez da, é, na história, eu estou orgulhoso porque vejo o meu povo, do mais pequeno ao maior, do branco ao negro, é, da mulher ao, ao heterossexual, ao homossexual, é, está junto defendendo e observando o, o, a, o, a trajetória de trabalho dos vereadores e do prefeito desse município. Né? Que Deus abençoe a todos, até o Paulinho, esse grande cidadão, vem aqui fazer cobrança e nós passamos a reivindicação dele. Eu acredito que, que o poder legislativo, mais logo, vai dar aqui uma resposta para o Paulo. Mas muito obrigado, tudo de bom, que Deus abençoe, dê de uma semana abençoada, né? De muita paz, saúde e prosperidade. É, Paulinho, vamos cobrar o teu calçamento, né? Vamos cobrar o calçamento da sua rua, né? Fala com o cara, Fernanda, eu dando aqui as continuidades das minhas palavras é, eu aqui é, vindo a as as Questões aqui sobre o que eu, que eu entendi, né? Cada pessoa cada pessoa entende e interpreta de uma maneira. Eu, interp eu interpretei aqui pelas palavras da vereadora Sandra que a obra do Estado não foi concluída porque foi conseguida a obra pelo é, é, o vice-prefeito, na época era o vice-prefeito Dodô, né? Pelo, a, pelas palavras, eu dei entender isso. Eu não sei se eu estou... Tô... É equivocada, né? Que a obra não foi construída, que ele é que tem que se virar. Só que há, qualquer um de nós pode conseguir com nossos deputados recurso é verba emendas para o nosso município. Só que quem administra é o prefeito, junto com o secretário, pode ser qualquer um que consiga, mas quem tem que administrar é o secretário junto com o prefeito. Eu acredito que, que talvez não foi nem por isso daí não, foi porque o negócio é é assim mesmo que eles agia dessa forma, que está aí as provas, né, Que nós temos aí é, é, nós estamos analisando aí as, as contas que foi é, as contas que foi reprovada lá no TCE do Pacheco Neto e veio aqui para nós vereadores da Câmara Municipal de Chaval, é, analisar então agora eu, eu acho fico com pena é que hoje as leis mudaram né que quem é ficha suja que já tem feito desvio né, na administração pública, é, poder ser candidato novamente. Ter mais chance de desviar mais dinheiro. Se se foi, já chegou a, o aprovamento final, que eu não assisti no, no último dia, eu sei que está circulando esse projeto. <laughs> é. E eu quero é, deixar aqui também bem claro que as pessoas interpretam as coisas da maneira que, que querem. A vereadora Sandra interpretou da maneira que ela quis. Eu, o que mais eu queria é que cada vereador da oposição, antes de vir para a sessão, que eles recebessem as denúncias, eles passassem no gabinete do prefeito e fossem pedir esclarecimento do que receberam as denúncias do município. Porque o prefeito ia explicar, ele chegasse aqui, eles iam falar as coisas do, do que estava acontecendo. Porque muitos trazem aqui críticas, muito trazem aqui as denúncias. Sem saber nem o que é que está falando. E se eles passassem pelo, pelo gabinete de prefeito e, e perguntassem, ou passassem pela alguma secretaria, falassem com o secretário a respeito, eles não falavam tanta bobagem aqui, de coisas que não tem nada a ver. Eu acredito que era muito e era bom se isso acontecesse. Mas, felizmente, é, os que passam por lá é só atrás de benefício próprio. né? Então. Eu quero desejar um feliz final de semana para todos, né? Que Deus nos proteja nos defenda de todas as perseguições, de todas as invejas. Que aqui nessa nessa câmara aqui os dois vereadores que são mais perseguidos, é o vereador eh é, e a vereadora Fernanda. Por quê? Eu como esposa do prefeito e o vereador Nonói como cunhado do prefeito. Então, nós somos dois que são perseguidos. Né? Ele foi perseguido desde a hora da campanha. Ele foi fazer um favor para uma pessoa lá do, estado, do município de Barroquinha. Ele foi denunciado como se fosse do Chaval. Ele foi denunciado como ele bateu em vereador, só porque ele, ele botou a mão no ombro do vereador, disse que ele foi, foi bater. Já fizeram muitas que, críticas, já fizeram fake, pessoas que não têm coragem de falar as coisas na cara dele, fazem fake para usar o nome dele, para fazer críticas dele, porque para você fazer crítica você tem que ter provas, e como não tem prova, usa fake, porque não tem coragem de falar pessoalmente para a pessoa. Então, nós somos dois. Que são muito perseguidos, nós temos que rezar muito e pedir muito a Deus que Deus nos proteja nós por toda a nossa vida. Porque quando a gente faz um bom trabalho, quando a gente é, é bem visto, quando a gente é querido pela maioria, sempre acontece isso. A gente é perseguido, mas com o poder de Deus, nós sempre Deus nos protege. Porque no dia que aconteceu esse tragédia aqui na cama, tanto era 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 perseguido, eu, sendo perseguido eu como estar perseguido ele. Então, graças a Deus que derrubou a mão, não chegou nem a atingir ele, antes que chegasse aconteceu outras coisas piores. Então, felizmente tudo é Deus sabe o que, que faz. Deus sabe o dia de cada um. Se você merece passar por aquilo, se não merece. Eu estou aqui sendo, eu já fui perseguida demais, mas eu agradeço a Deus por eu vencer toda a perseguição. Tem gente que veio, veio aqui na administração passada, só atrás de, de me perseguir e eu sempre venho passando por cima, porque Deus é mais, Deus me protege. De um, de, desde uma vez que Deus me deu o poder, com a, junto com a população de Chaval, para mim vir para cá, foi para mim ter a força e a coragem de vencer. Eu nunca vim para cá é, precisando de tomar algum chá para me controlar, não. Eu venho com a minha consciência tranquila, eu venho com a, é, de cabeça erguida, porque, graças a Deus, eu saio daqui consciente, eu boto minha cabeça no travesseiro consciente do que eu faço e do que eu devo. Eu não devo crime nenhum. Eu nunca participei de nenhum crime na minha vida. E nem nunca é, é, fiz ninguém vir a óbito por, por conta de mim. Toda vida eu fiz foi tentar salvar vidas ajudar, a salvar vidas, o que eu puder fazer para ajudar qualquer um, seja A, seja B, seja quem for, pode ter me ofendido, pode ter feito o que ter feito comigo, eu não vou deixar desamparado, porque Deus me deu o dom, Deus me deu o poder e Deus me deu a força e a coragem, meu bom coração e por isso que eu só tenho que agradecer a ele porque não é ninguém que vai pagar não sempre o que a gente faz de bom coração quem quem faz acontecer é Deus e Deus é que lhe dá o poder para tudo e muito obrigado é, Deus palavras Aí que eu também concordo. Será que esse povo tem esse, tanto coisa contra a gente? Sabe porque a gente é pobre, porque a gente é do Bucampo, porque a gente é do interior da roça? Será que é por causa disso que o pessoal. Nós somos pobres assim de dinheiro, né? De, de dinheiro. Mas nós viemos da roça e aí parece que eles têm assim alguma coisa contra nós que somos do Bucampo, né? Mas é assim mesmo. Vamos para frente, vamos trabalhar que Deus nos ajudará. E o povo está vendo e Deus também está vendo nós nosso trabalho. É. Gostaria de agradecer a população aqui presente, os internautas, todo mundo que nos assiste, colegas vereadores, todos aqui presentes, meu muito bom dia. E agradecer a Deus por mais um dia. Eu declaro a sessão encerrada.